É isso aí. Eu acho que a gente tava com um probleminha de áudio, mas agora sim tá ok. Agora sim, o áudio chegou. É isso aí. Agora sim, o áudio chegou. Agora sim tá ok. Agora sim o áudio chegou. Tivemos um probleminha no áudio. Estamos ao vivo, direto da BDL, aonde você vai acompanhar ao vivo hoje aqui a grande final da Copa José Cabocla. Beleza? Áudio restabelecido. Aproveitar e mandar um abração para o Daniel. Daniel lá de São Paulo, né? Grande Daniel de Algodões. Um forte abraço para ele. Daniel, que é irmão do Suzano e também do Freitas. Pois é, daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui na BDL, para BDL e Atlético Quijinguês. Será um grande jogão de bola aqui, direto de Quijing, na Baixa da Luva. E à noite tem paredão Alcione, hein? É, para balançar os esqueletos. Filma aqui, meu colega. Vamos ver aqui, a torcedor vai torcer para quem? Vai torcer para quem hoje aí? Baixa da Luva. Baixa da Luva. Arrisca um placazinho ali, olha ali para aquele câmera lá, ó. 3-0. Você tá confiante, hein? Tô, gente, hoje ganha. Dá pra ganhar do Atlético? Dá. É molezinha ganhar. É isso mesmo. E você, meu querido? Rapaz, eu já acho que o jogo vai ser mais duro, mais parelho, complicado, mas confio na Baixa da Luva. Mas torce pra Baixa da Luva. Torce pra Baixa da Luva. Quer que seja campeão. Quero que seja campeão. E de casa tem mais um saborzinho, né? É. Tem um favoritismo também, né? Tá jogando lá da torcida, mas vai ser jogo duro. Vai ser jogo duro. E bom de se assistir. É. Ali o público começa a chegar, não é verdade? É verdade, é casa cheia e a tendência é chegar mais gente ainda aí. E à noite, paredão Alcione. É o melhor. Qual é o seu nome? Meu nome é David. E o seu? Anne. Valeu, Anne, muito obrigado pela sua participação. Aqui, confiante hoje, jogando futebol hoje aí, né, meu querido? Vai torcer pra quem hoje? Rapaz, eu nem sei. Eu não vi nenhum jogo desse campeonato esse ano aqui. Ano passado eu tava final. Aqui perdeu. É. Mas então eu vou torcer que eles ganhem. Vai torcendo na Baixa da Luva. Na Baixa da Luva, se ganha. Eu sou desse lado, eu não tô morando aqui, né? Tô morando no jogo. Mora no jogo. Tô torcendo que ela ganhe. Mas BDL. Eu tenho dois sobrinhos que moram aqui dentro. Tá certo. Toda vida tempo de eu criar que nós somos amigos. Você veio lá no jogo, foi? Olha, eu vim assistir o jogo. Assisti. Legal. Sou daqui, sou da Lagoa dos Cágados. Ah, sei lá dos Cágados, é isso? É. Aí vim pra assistir, prestigiar. É. Qual é o seu nome? É, meu nome é Binu. Agora chamo de Binu, mas meu nome é José. José. É, agora chamo de Binu. Binu? Binu, falou Binu. Binu. Agora, José, ninguém conhece. Agora Binu já é. Até o menino aí, o Vinícius ia passando, ele tava falando o meu nome aí, ó, conheceu. Há muitos anos que eu não vejo. Muito obrigado, sua participação. Agora conheceu nós, eu e ele aqui. Olha aí, tá vendo? É isso aí. Era aí, ó. É isso aí. Já. Valeu, muito obrigado. Irmão, obrigadão aí. É isso aí. Daqui a pouquinho já vai começar. Daqui a pouquinho vamos entrevistar mais o pessoal aqui. A bola já vai começar, já as equipes vão entrar. Vamos passar agora para o balanço esportivo, viu, Miguel? Libera o som do balanço esportivo, viu, Miguel? Libera o som do balanço esportivo, Miguel. Cadê o Zé Cavalcante? Cadê ele? Precisa ouvir essa mensagem, Zé. Porque o amor que o povo de Baixa da Luva sente por você não está no gibi, meu irmão. Valdelice, tem um lençozinho aí para o Zé não chorar. Porque aí já está chorando, Zé. Já, Zé, olha só o que diz essa homenagem. Mas eu vou aguardar um pouquinho, deixa eu ver as equipes entrarem em campo. Ali o quarteto de arbitragem apostos, ali na realidade é o trio, né? Trio de arbitragem, Zezito Jurema vai para o apito. Júnior Paulista e Clécio Pereira, seus assistentes. Daqui a pouquinho as escalações. Eu quero, de antemão, registrar também a presença do prefeito Nininho Góes, o prefeito campeão do Intermunicipal. Valeu, Nininho, pela presença, meu amigo, além de outras autoridades que se fazem presentes. E vamos então a essa homenagem ao Zé Cavalcante, que diz o seguinte: querido Zé Cavalcante, hoje neste evento nos reunimos para homenagear
não apenas um amante do futebol, mas sim um verdadeiro ícone, cujo legado não fica somente nas linhas do campo, mas sim em toda a comunidade. Com uma dedicação inigualável e uma paixão que incendiava os corações de muitos, Zé Cavalcante vai deixando uma marca grandiosa no futebol de Baixa da Luva. Sua força de vontade, que vai desde a fundação do time, passando pelo período como treinador, até serviços como ir buscar as bolas que vão cair longe nos babas, não apenas levaram sua equipe à glória, mas também ajudou e muito a levar o nome da comunidade de Baixa da Luva aos quatro cantos da nossa região. Com inúmeros torneios, copas e campeonatos disputados sob o seu comando, ele, Zé Cavalcante, não apenas brilhava nos momentos de glória, mas também mostrava sua grandeza nos momentos de adversidade, inspirando assim gerações de jovens a seguirem seus passos e continuar o seu legado. Mais do que apenas o amante do futebol, Zé Cavalcante personificava os valores mais nobres do esporte: dedicação, trabalho árduo e respeito, sempre demonstrando coragem e determinação. Além das conquistas nos gramados, também deixou um exemplo de generosidade e empatia fora de campo. Portanto, que esta não seja apenas uma simples homenagem, mas sim uma celebração da vida extraordinária de um verdadeiro campeão, que lutou e luta para colocar o futebol de Baixa da Luva nas melhores posições possíveis. Em nome da organização da Copa União Luvense e da comunidade que ama futebol, gostaríamos de dizer obrigado, Zé Cavalcante, e dedicamos a você, nesse momento, uma calorosa salva de palmas. Vamos aplaudir esse gigante, gente. Eu acho mais importante, Baixa da Luva, essa homenagem feita a esse gigante baluarte em vida, que geralmente se faz homenagem quando o cidadão retorna à pátria espiritual. E mesmo sabendo que a morte não existe, é apenas uma passagem, o Zé Cavalcante está aí, vivão, vivaço da Silva, ao lado da sua eterna companheira, Dona Valdelice, e essa família bonita. Parabéns, Baixa da Luva, por essa grande festa, esse grande evento. Ali, portanto, os dois times já perfilados no centro do campo, os troféus ali também, a arbitragem, enfim, a torcida, aplaude a torcida, está eufórica, torcedor aí com o coração realmente acelerado, batendo mais forte. E vamos agora apresentar as feras do jogo. Começamos com o time visitante, a equipe atleticana, que vem aí com o uniforme do Atlético Paranaense, né? Talvez seja esta a homenagem dos atleticanos a esse grande clube do futebol brasileiro. Time do Atlético está ali rubro-negro, vermelho e preto. A Baixa da Luva veste o verde, com detalhes em preto e vermelho. Vamos ver aí se vai ter o hino, garotinho. Se tiver, fica à vontade aí para colocá-lo. O nosso hino nacional. Muito bem, estamos ali providenciando o hino. E daqui a pouquinho a bola vai rolar para mais uma grande decisão. Liberdade, raios fúlgidos, brilhos.
Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil nos ouve, Deus, o raio vindo, de amor e de esperança permanece. Sem teu formoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pálido, colosso. E beleza, meu povo, tá aí o nosso hino. Esse hino maravilhoso, o hino mais bonito do mundo. É isso aí, meu povo, e agora vamos apresentar os craques da bola. Olha, antes da bola rolar, quem tem uma apostazinha aí, viu? O Demário aposta no, na Baixa da Luva, no Ninho do Vence. Quem quiser apostar com o Demário, pode ser R$500 ou até mesmo R$1.000. Tiver alguém aí do Atlético que queira fazer a aposta com o Demário, é só procurar o mesmo, beleza? Deixa eu mandar um abraço aqui à plateia da Lagoa do Capim Grosso e parabenizar a todos pela bela festa de ontem, onde nós estivemos presentes na final da Copa Capim Grosso. Alô, um abraço, Branca Ferreira. Alô, Ana Cláudia e a sua princesa, a Ana Paula e a Ana Cláudia, né? E também o Elbert, os filhinhos da Ana Cláudia, Ana Paula e o Elbert. Um abraço para vocês todos. Valeu, Capim Grosso. Obrigado por ontem, quando nós estivemos lá presentes na grande final e o Capim Grosso venceu nos pênaltis a equipe da Tabua e levantou o caneco da primeira Copa. Hoje aqui é o seguinte, hoje é a edição de número 6. Tivemos desde 2016 até aqui 5 competições. Tivemos Oricuri campeão em 2016, a Destro Tanque do Rumo do Seu Jarinho em 2017. Em 2018, Real Oliveira. Em 2019, Real Baraunas. Em 2023, Atlético Quijiguense venceu a Baixa da Luva no ano passado. E vamos ver hoje aí, gente. Os dois times já apostos. A torcida toda ela comportada aí na beira da, ali na beira do campo. As 4 linhas ficam para os 22 heróis. O time do Atlético vai de André. André, número 1 no gol. O Daniel veste a camiseta de número 2. 3 para Thiago. Edmundo, camisa de número 4, Edmundo. 5 veste a 5, garotinho Fio. O número 6 dúzia, 6 para Jobinho. Igor veste a número 8. Jaqueta de número 7 para Pó. O Robinho
tem a camisa de número 10, 9 para Bruninho e Nailton, número 11. Aí a seleção, hein? Tá aí o belo time do Atlético. Já o time Luvense, outro timaço. Outro timaço é jogo de cachorro grande. É o desafio do pastor alemão com Pitbull. O time Luvense vem com Sivan. Sivan é o goleiro. Eric veste a camiseta de número 2. 3 para Silvestre Stallone, o número 4 Danilo, 5 para Lohan, 6 Gustavo Cavalo, 7 Dema, 8 Zé Garrudo, 9 para o garotão Doc Taylor, número 10 Sadrak e 11 Leandro Pereira. Só tem cobra criada, com certeza é um grande jogo, torcedor, que você vai curtir com a gente, no oferecimento Romerinho, em nome de Romerinho, Nininho Góes, deputado estadual Laerte do Vando, deputado federal Gabriel Nunes, deputado estadual Marcinho Oliveira, João Contador, vereadores Expedito, professor Wagner, Ivani, Mairão do Vando, Clóvis Massetã, Mário de Alduino, Célia Alves e Felizmar. Tem também o apoio da Arena SS de Saulo Som, Luquinhas do Cuia, doutor Joaquim Manuel dos Santos, os amigos, é isso mesmo, amigos BDLs, Paxi Bum de Sinai, Kijing Net, Algodões Net, Reinaldo Oliveira Filho, Markson, Elton Mota, Caco Oliveira Design Gráfico, Hilton Abreu e Frigorífico Dois Irmãos, além do apoio HM Story, Belo Móveis, Mercadinho Nascimento de Josival e Maria Clara, Zé do Ladinho, Mael e Dalmida Baixa da Luva e o Bobó aniversariante do dia. Parabéns ao Bobó do Bar, feliz aniversário. Bar do Vanderlei, Bar da Tela do Mundinho, Bar do Lécio, Maílson Baixa da Luva, Barraca União Luvense, Wesley de Baixa da Luva, Marquinhos da Arena Silva, Dedezinho do Pascoal, Jailson do Dedezinho, Nininho de Terra Branca, Jô Transportes, Décio de Algodões, Matheus, filho do professor Hermes, Vinícius Henrique, Valdenor Turismo, Aldivan de Goiás, e lá de Cachoeira do Café, Aguinaldo e Frangão, Suzano Pinturas, também no apoio da jornada. Essa é a nossa lista. Portanto, meus amigos e minhas amigas, se prepare, você torcedor. Vai preparando aí o seu coração. O time do Atlético tem no banco de reservas, depois a minha amiga Risley, verifica aí por gentileza a numeração dos defensor, aliás, dos reservas da equipe atleticana, ou Rizzo, ou Robson, ou qualquer um de vocês aí da comissão, beleza? O banco da equipe do Atlético, Luiz Felipe, Gabriel, temos dois Matheus aqui no banco, Juscelino, Pelezinho, Guilherme e Gil. Já a equipe do União Luvense, aí o 12 Vaval, 13 Emerson, 14 Denis e 15 Gabriel. 16, Mateuzinho, 17 para Preá. Jambinho, camiseta 18. Éder, aqui está Éder, mas é o Éder, né? É o grande Éder da Quixaba, com a 19. Maurinho com a 20. Josa, 21 e Mazinho, 22. Técnico Berronilson. Depois a Risley me dá o nome do treinador da equipe atleticana, por gentileza, Risley. Olha, mais uma vez, quem quiser apostar R$500 ou R$1.000, quem quiser apostar no Atlético, procure aí o Demário, que ele aposta no time do União Luvense, meu povo. Vai se preparando. O artilheiro da competição até o presente momento é do Atlético. É o jogador Nailton, que marcou 4 vezes. Ele tem aí a companhia do Zé Garrudo, que marcou 3 gols do União Luvense. O Bruninho do Atlético fez 2. Portanto, esses artilheiros aí na briga. O Atlético com 1 gol tem Guilherme, Pó, Robinho e Thiago. E o União Luvense com 1 gol, Debinho, Doc, Eric, Leandro Pereira e Mateuzinho. É isso aí, gente. São 40, Clécio. Quarentinha aí, Júnior, Clécio, Zezito. Quarentinha. 40 minutos em cada etapa, totalizando 80 minutos de futebol, torcida brasileira. Prepare o seu coração. Prepare o seu coração, que a bola vai rolar daqui a pouquinho. São exatamente 3 horas
e 43 minutos aqui no meu relógio. Emoção do balanço no meu anytime. Cronômetro zerado, zeradinho da Silva. E vai se preparando aí, galera, que vai rolar a bola. Já presente aqui o digníssimo vereador Clóvis. Valeu, meu irmãozinho. Deus o abençoe. Valeu pela presença, Clóvis. Doutor Joaquim, já vi por aqui. Doutor Joaquim também está na área. Não sei se a vereadora Célia já chegou por aqui também. Claro, né? Onde está o doutor Joaquim? A Célia deve estar do lado. O prefeito Nininho já presente aqui também, além de outras autoridades que serão divulgadas durante todo o jogo de hoje. No agito da bola, todos nós juntos respirando futebol. Vamos nessa. Baiano não nasce, gente. Baiano já estreia, respirando o hálito bendito da natureza. Que o nosso maior mestre, nosso maior amigo, modelo, médico, guia e professor Jesus abençoe esse jogo. Que vença o melhor e que seja um jogo, para mim, com muitos gols. Porque quem narra futebol, quando um jogo que não sai gol, não é legal, né, gente? Tem que ter a rede balançando. O time do Atlético está no aquecimento, União Luvense faz ali a sua rodinha, o pessoal está ali dialogando, as palavras que são dirigidas pelo técnico do time, Beronilson, e alguns componentes aí da equipe do União. Beleza, galera? Bigu Santana, se tiver o que aí, alguma coisa, só manda vir. Tá tudo ok, tá tudo pronto, daqui a pouquinho bola rolando, as duas equipes aí, fazendo ali aquela corrente positiva. Boa sorte às duas agremiações, que tenhamos aí uma grande partida de futebol, para fazer jus a esse público maravilhoso, um público fantástico aqui embaixo da luva, e de parabéns toda a comissão organizadora por proporcionar futebol, alegria e descontração. Hoje aqui embaixo da luva é mais um dia festivo. É a sexta edição, finalíssima da sexta edição da Copa União Luvense esse ano, em homenagem ao grande desportista Zé Cavalcante. Galera, tá ali o Atlético sendo, obviamente, ali, já tá pronto para a guerra, uma guerra no bom sentido da palavra, que futebol é arte, futebol é o melhor esporte do mundo, para mim não tem outro, e vamos que vamos, galera. O time União Luvense jogando do outro lado, com seu uniforme verde, com detalhe na camisa preto e vermelho, enfrentando o rubro negraço do Atlético. E a gente deseja boa sorte aí para o pessoal da arbitragem, Zezito Clécio e Júnior Paulista, que vai comandar o jogo dessa grande final, envolvendo as duas agremiações, o Atlético, um time muito forte, o União Luvense muito forte também, que tenhamos aí uma grande partida de futebol. Está o tempo quente, mas o clima não está tão, não tá do jeito que estava alguns dias atrás, o clima está bom em relação ao tempo aí alguns dias atrás. O clima hoje está muito legal para a boa prática do futebol, que temos futebol de boa qualidade. Beleza, valeu. E também registramos a presença do digníssimo vereador professor Wagner. Valeu, professor, um abraço aí, professor Wagner de Algodões, nosso queridíssimo vereador, já também presente. A mesa técnica da organização, composta por Risley Santana e o pequeno polegar Robinson Santos. Deixa eu mandar um abraço ao meu amigo Paulinho Filmagem, está aí também dando um close às imagens de Paulinho Cinegrafista, ele e a galerinha da Web Euclides. Tudo pronto para a bola rolar. Boa sorte, Zezito. Boa sorte, Clécio e Júnior. E que tenhamos um grande jogo. E que vocês, meninos, vocês são os heróis do jogo. Vocês são, de fato, aqueles que todos que vieram para cá hoje vieram para ver um futebol bem apresentado. Vieram para ver uma super decisão. E com certeza vai ser um jogaço. Vai se preparando aí, torcedor. É de arrepiar. Tem gente de todas as comunidades da região. Vai rolar a bola. Tá valendo. Apita o árbitro, deu a largada do time atleticano. Valeu, Elbi, valeu, Jairo. Um abraço, meu garoto. Bola rolando. A bola aberta lá pelo setor direito para o garotinho Daniel. Ele prende a bola, agiliza a jogada, toca lá embaixo. Atenção, vai tocando bola com Edmundo. Edmundo recebe, tenta a jogada ali por dentro. Ele vira o jogo do lado esquerdo. A bola sobra ali no sistema de defesa com o Thiago. Boa bola aqui na esquerda para a chegada do Jobinho. Ele botou na frente para o Nailton. Correu demais a bola e não chega. Ela passa a batida e atira de meta. Diga, garotinho, o que foi?
E lembrando que aqui hoje o torcedor está acompanhando a cobertura do Balanço Esportivo. E o Ivanilton, Artes Visuais, cobrindo tudo também. O Web Euclides com Jairo Souza, Paulinho e Miguel. A turma do YouTube, um grande abraço. Os internautas participando ativamente, acompanharam de perto a emoção do futebol. Os internautas, um abraço fraterno da equipe do Balanço para todos. É, as imagens aí do YouTube tá chegando do ouro com o Balanço Esportivo na narração. É, e por ali o árbitro do jogo já sinalizou alguma coisa ali para o banco, dizendo: deixa com ele que a autoridade é dele. Olha aí a falta que favorece o time da Baixa da Luva. É o União Luvense do Dr. Evandro. Chegando ali, tentou trabalhar a bola ali, o Dema meteu bola pelo meio, recebe ali o garotinho que é o Garrudo, trabalhou para Lohan, ele vira o jogo do lado esquerdo para Gustavo, Cavalo sobe, escora de cabeça, vem o Daniel para tirar, volta para Gustavo, dominou ali o garotinho, prendeu ali a bola, tá bem marcado ali o Gustavo, ele procura achar o melhor ângulo para passar a bola, chega junto ali a marcação e agora com falta o Bandeirinha levantou, pegou ali a falta em cima do Gustavo, é falta para o União Luvense. A Bahia tem mil e uma maravilhas e a Baixa da Luva é uma delas. Sua vida só vai para frente depois que você se desapega das pessoas que te levam para trás. E o time do União tem a posse de bola, recebeu Sadraque, lá vai a fera. Sadraque meteu pelo alto na ponta esquerda para Leandro, chega a defesa tirando com Edmundo, chegou ali o Edmundo metendo a bola do lado, é lateral, bola para o União do Verde, vai chegando ali o União, lateral batida, a bola viajou na área, passou em branco, sobrou, tocou, vem a defesa para neutralizar a jogada, recupera Sadraque, tira ali o garoto um Robinho, e agora vai tentar puxar o ataque, Naildo, caiu Garrudo, caiu de Maduro, lá vem bola com o Naildo aqui pela extrema esquerda, vem na passarela adversária, ele domina a pelota, vira o jogo, mete mais embaixo com o Thiago, recebe ali o zagueiro de área, Thiaguinho, ele dominou, levantou a cabeça, entregou ali para Edmundo, experiente Edmundo, tem a posse de bola, vai levantar a cabeça para passar a Godochinha, entrega a bola curtinha ali para aproximação do Pó, a bola chega pro garotinho ali, o volante trabalha a Godochinha, a bola chega aqui na direção do lateral esquerdo, Jobinho, recebeu o Jabinho, tá na dele, tá na boa, tem ali do lado o jogador Igor, ele vem caminhando com a bola, entrega para o Igor, chega junto à marcação do Garrudo, aí o Igor tocou para trás, uma bola complicada, ela vai saindo ali com arremesso lateral, segundo Bandeirinha, lateral, bola que favorece a turma do Atlético, futebol show, a jornada do Balanço Esportivo, um toque de genialidade na bola, o árbitro deu manual pro time da Baixa da Luva, já cobrado, olha o Zé Garrudo, entregou a bola ali pelo meio para Lohan, ajeitou na cara do gol, Leandro tentou passar, não passa, tira ali a taça zaga atleticana, todo fechadinho ali o Atlético, toca a bola o time do Atlético com Edmundo, virou do lado, olha o garotinho Gustavo, foi lá na dividida, botou pelo alto, ajeitou de peito, a chance de levar o Garrudo, chega Igor para contornar a situação atleticana, e a bola cai no Robinho lá pelo setor direito, daí a ferinha com a bola, o domínio Robinho, encarou a marcação, o Robinho, o capitão Danilo, o Lohan tocou, olha o chute, exagerou na dose ali o menino. É a primeira tentativa, né, primeira tentativa, chegou chutando, chegou arriscando ali, mas a finalização não foi boa, não foi legal, tentativa sem sucesso. Neguinho da Filó colabora com essa competição. Luiz de Aroeira, Luiz Carlos, Massapê, Thiago de Uricuri, Jair do Amarelinho, Adilto Motos também colabora com essa programação. É, e a bola vai saindo ali do lado esquerdo de ataque do time do União, Volovense, vai lá o garotinho Gustavo, entregou a mercadoria ali na frente para Doc, ele devolve para Gustavo lá do lado esquerdo, entregou mais embaixo ali, ó, dominou ali o Dema, solta a bola do lado, chegou junto à marcação e a bola cai na linha lateral, com arremesso lateral para o time do União, 0-0 primeiro tempo, é a final da sexta edição da Copa União Luvense de Futebol, olha a jogada, atenção, vai chegando ali o União Luvense, no toque na frente vem o Thiago, chega rasgando ali o zagueirão, metendo a bola no mato. A Bahia tem mil e uma maravilhas e a Baixa da Luva é uma delas. Nunca é tarde para ser o que você poderia ter sido. Aqui no oferecimento do prefeito Nininho, olha o cruzamento, tentou direto, ali o Leandro Pereira mandou a bola no mato. Nininho Góes, tá aí presente também patrocinando a jornada, vice-prefeito Romerinho, deputado
deputado estadual Laerte Duvando, deputado federal Gabriel Nunes, deputado estadual Marcinho Oliveira, João Contador e vereador Expedito. Ali o tiro de meta para ser batido, sai pro jogo ali o arqueiro, mete bola pelo alto, quem sobe, atenção, ela passou pelo Bruninho, chega Danilo tirando, espirrou, taco lá na frente, Igor não passa a minha bola, Sadraca ajeitou ali do lado, vai chegar ali o jogador que é o Doc, ele bota na frente, chega junto ali a marcação, tem a posse de bola ali o Doc, é pressão do União Luvense, buscou a linha de fundo, tá equilibrando a jogada, ele tem a bola, cutucou, mandou pra Garrudo, ajeitou, foi no fundo, Garrudo se equilibra de volta, ele tem ali a opção contra o Sadraque, meteu pro Sadraque, a bola chega nele, Sadraque passou entre os dois, atenção, foi a Luna, tá valendo o jogo, ó, atenção, chegou na ponta, vai cruzar, bate a bola na zaga, e a arbitragem ali pegou o impedimento do ataque do Vence. É, e do lance anterior ali, o Sadraque queria pedir uma falta ali, nada foi marcado, segue o jogo, saindo para o jogo a turma do Atlético. Léo BDL, Nego Buiú, Spike Tank do Rumo, Gilvan Nolles, também colabora com essa programação. Olha o Atlético chegando, trabalhando ali, o pó mandou a pelota, Igor, furou ali o Igor, e a menina passa aqui no lado com arremesso manual, balanço e você, de segunda a sexta, tem balanço esportivo na rádio Planalto FM, balanço esportivo que tem o apoio dos vereadores, alô Clóvis, alô professor Wagner, olha a bola metida lá na frente, atenção, chegou ali a marcação do Thiago, ela passa a batida, é, e aqui eu não vou dizer o que aconteceu, que aqui a nossa visão tá péssima para ver o jogo, quando a bola chega ali na ponta direita de ataque do time do União Luvense, pelo visto ali o árbitro está pegando arremesso lateral, vamos lá. É que o pessoal que faz parte da comissão poderia ficar um pouco mais recuado, porque ali no jeito que está ali para a gente pegar o lance está complicado. Olha a jogada na boca do gol, Pereira chega a zaga tirando, vem Lohan, trabalha a pelota para Garrudo, domina Garrudo, abre na direita para Sadrangue, aí o Sadrangue chama Garrudo, mete por elevação, vem a zaga, Thiago tira escanteio, chegou o Thiaguinho tirando de cabeça, a bola passa no fundo, escanteio. E a galerinha Luvense agitada lá atrás do gol. Agita os ouvidos ali do goleirão André. É escanteio pro União Luvense, galera. Quem sabe, sabe. Quem sabe, pode. Pode muito. É tiro de canto. Haja coração, haja emoção. É o primeiro tempo do jogo. É o primeiro tempo da decisão. Acaba no mundo. Vamos ver o que pode acontecer nessa jogada aí. Providência tomadas pelo árbitro do jogo. Agora sim, vai permitir a cobrança. Autoriza levantamento no segundo pau. Subiu de cabeça na trave. O matestada fulminante do Silvestre. O garotinho da Clebinha quase faz um belo gol, garoto. É, de cuca legal, de cuca legal. Um belo cabeceio, a bola foi no poste, foi no travessão ali. Quase que deixa a marca do zagueiro artilheiro. Zagueirão Silvestre, um abraço à turma boa do Pedrento. Lembrando que Nilvan e Ricardo BDL colaboram com essa programação. Alberto da bateria, Léo do Toninho. Ruth BDL, Neilson BDL também colaborando com esta competição. É, quase sai o primeiro gol do União Luvense, testada fulminante do Silvestre, a bola explodiu no travessão. E agora é o Atlético que dá as ordens com Edmundo, trabalhou para a bola, fez a fim da bola, vai sobrar para ele, lá pela ponta direita, aproveita ali a passarela, entrega a Godochinha para Nailton, Nailton recua a bola para o zagueiro Thiago, aí o Thiago tem a Godochinha, aí vai trabalhar a bola ali o Thiago, mandou pelo alto, a bola sobrou, chega Gustavo rasgando, isola ali a pelota pelo alto, a bola sobe, Nailton tentou dominar, a escapuriu, lá vem o Leandro Pereira na dividida com o Nailton, ele tira, a bola sobra para Garrudo, tá bem marcado o Garrudo, pediu foto, a juizão não deu, segue o jogo, Robinho botou na diretora, perigo, olha o cruzamento, chega Danilo tirando no fio, Pimentel bateu pro gol, corta Silvestre Stallone, é a dupla de zaga de Euclides, olha o contra-ataque ali, tá valendo nada. O assistente achou impedimento do ataque da Baixa da Lua. É, foi marcado impedimento, a bola passada ali foi marcado impedimento. Neilson e Babal da BDL colaborando com essa programação. Professor Gilmar, Perpétua do Pedinho também colaborando. Nega do Tita, Timóteo de Oricuri, Edi Carlos, João Nilson, Val e Valdelice, todos colaborando com esta competição. É, tem muita gente boa aí, tem muita gente boa colaborando. Vai um abraço aí também
para a galera aí da ambulância, né? Nós temos ambulância aí a postos para uma ocasionalidade. Tá aí um abraço ao pessoal da saúde. Valeu, prefeito Nininho Góes. Olha o Edmundo trabalhando para a pó. Ele mete bola para o Igor no meio, dominou o Igor, tocou do lado, recupera a bola ali o garotinho. O Gustavo foi na bola na dividida. Entrega para Sadraque, Sadraque para o Leandro Pereira, corta a zaga, sobra a bola para Gustavo. Recebe ali do lado esquerdo. Ele manda a bola na zona do pagode, sai da meta, Andrezão. Tranquilíssimo ali o goleiro para ficar com ela. Caco Oliveira, design gráfico. Hilton Abreu e frigorífico, dois irmãos no apoio. E vem para o ataque a turma de preto, o Atlético, com o Robinho. Entregou para a pó, de irmão para irmão, para Nailton. Ajeitou, deu uma puxadinha ali o Nailton, segura a onda. Entrega para Edmundo. O Leandro aperta, toca para Nailton, devolve para Edmundo. Vem trabalhando a bola o time do Atlético Kishiguense. Bola virada aqui na esquerda para Jobinho. O domínio menino, prepara o bote. Jobinho botou para Robinho. Robinho, a bola passou e ela sai pela área lateral. Manual bola para o time do União. É o União do Luvense, do nosso querido Zé Cavalcante. Lateral batido. Alô, meu amigo João Nilson. Aquele abraço, João Nilson. Uma das grandes figuras aqui da Baixa da Luva. Olha o Atlético chegando com o Robinho. Dominou, levantou a cabeça, observou, deu um tapa na bola. Explodiu no volante, Loran. O filho do Robinho e a bola cai no lado. Com arremesso lateral que favorece a turma do Atlético. Lembramos também que a HM Story está colaborando com a festa Belo Móveis e Mercadinho Nascimento de Josival e Maria Clara. E aqui chegou Lohan, vai lá o Robinho, ficou com a bola, entrega mais embaixo para Thiago. O time do Atlético tem a posse de bola. Aí o Thiago viu a aproximação do Edmundo, recolheu ali o Edmundo, tá na dele, tá na boa. Um abraço ao povo do Campo Grande aqui presente, a galera do Tatu, valeu, Genário. Um abraço ao Dandão da Ruilândia, Gilberto, um abraço Gilberto do Campo Grande, valeu. O axé também aí a todos vocês. Olha o cruzamento, a afasta de cabeça, Lorão. Vem bola, dividida, ganhou, bateu, nossa! Que isso, Fio? Jogou a menina longe do gol. É a tentativa do jogador Fio, e aí a bola subiu um pouco mais, não bateu bem na bola, não bateu legal. O axé, um grande abraço aí para o prefeito Nininho Góes, todos os vereadores, outras autoridades, prefeito Nininho Góes e toda a sua comitiva, um grande abraço. É, falei do Gilberto, um abraço também ao nosso amigo Zé Milton, o velho do Rio. Valeu, Zé Milton, de Dona Maria do Zezão. A minha filhada Thalia tá na área. Olha a jogada com o Fio, trabalhou a pelota ali do lado para Igor, deixou para Fio, tocou de primeira Danilo. Cresce o Ruilandense na marcação, vem Leandro Cearense. Aí o Leandro Rocha, aliás, o Leandro Pereira, entregou para o garotinho Gustavo. Ele mandou na zona do pagode. Olha a chegada, Thiago, subiu bem o zagueirão para tirar de cabeça. E ela sobra para o Bolso Jobinho. Ele domina, ajeita a bola para o Nailton, toca de primeira para Igor lá na linha média. Ele domina, segura ali a onda, tocou para Nailton, recebeu a companhia do menino Eric. Nailton tem a bola, chegou ali o Eric, corta ali a bola, vai chegar no ataque. Diga aí. É, o Sérgio ou Evandro, alguém aí da comissão organizadora, dá um cheguinho aqui, por gentileza. É, e ali é o seguinte, tá pintando o cartãozinho ali amarelo. É, e o juizão do jogo, ele tá dando cartão pro Edmário, pro Demário, né? Cartão pro Demário ali no banco de reservas. Olha a bola com o Jobinho soltou para Igor, ele tenta o cruzamento, a bola fica no controle ali. Atenção, chegou na Nailton, chegou cometendo ali a falta. Chegou tirando ali o Dema da jogada com falta. Aí o Dema deixou nas costas do Garrudo. Aí o Atlético, o Atlético vacilou também, lavar o Garrudo. Chega bem o Igor na marcação. Ele isola a bola aqui no ataque, vai Danilo. Chegou o zagueirão tirando, o Eric evita a saída de bola. Ele mata no peito duas vezes para ficar com a donzela. Aí o Eric isola o balão de couro lá no meio para Sadraque, desviou de cabeça, a bola passa longe do alcance do Leandro e vai sobrar para o Moço Edmundo. Edmundo vem para cima, o time do Atlético deixou para Robinho, ajeitou, Robinho engatou, mandou pelo alto, Danilo, monstro Danilo na cobertura. E a bola sobra com Sadraque, Sadraque garrudo, garrudo para Leandro. Edmundo fecha bem a casinha, o domínio Edmundo abre para Robinho lá pelo setor direito, lá vem o Atlético. Danilo não marcha! Falta pro empurrãozinho do Bruninho aí, garoto. É, pegou a falta. Ele chegou no lance faltoso aqui. Parou pra parar. A gente tá observando a final envolvendo as duas agremiações.
A qualidade técnica é a nível de intermunicipal. Os dois times aí bem arrumados, bem organizados, bem distribuídos, com uma ótima qualidade técnica a nível de intermunicipal. É, e ali parece que sobrou uma cotovelada ali no rosto do jogador da Baixa da Luva. O árbitro vai chamar a atenção? Não. Ele apenas parou para dar ali a falta. Futebol Show, Balança Esportiva e você, um toque de genialidade na bola. Alô, Baratão! Segura o reggae, Baratão! Balança Esportiva e você, aqui, direto da nossa gloriosa Baixa da Luva. Ao invés de esperar cair do céu, crianças e voe, vamos que vamos, conferindo o tempo de jogo, no oferecimento, Zé do Ladinho, em nome do Zé do Ladinho, eu tenho um de bola rolando, 15 minutos, 44 segundos, primeiro tempo, e o placar continua, zerinho, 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 zerinho. E a gente agradece o Ed Carlos aí, pela gentileza de ceder a energia para a nossa sonorização. O axé para Lucival, para Lorival e Tiago, seus filhos. Valeu, Lucival. Lorival e Tiago, pessoal que veio de Euclides para prestigiar essa grande final. Olha aí a falta, galera. Quem sabe, sabe. Lá vai Lohan, tomando posição para jogar a pelota na zona do Agrião. O árbitro autoriza. Vai todo abaixo da luva, vai todo para frente ali, ó. Lá vai Lohan. Aí o Nailton fez uma gracinha ali. Vamos nessa. A distância do Nailton para a bola não dá 5 metros. Vai jogar na área ali o Lohan. Ele reclama com o posicionamento do Nailton. Ele dá um tapa na bola. Chamou na direita. Recebeu ali o garotinho Dema. Vai mandar. Chega Bruninho travando. Chegou travando e ali o Igor evita o que seria o escanteio para o time do União Luvense. Mandou ali a pelota pela linha lateral. É lateral, bola para o time do União Luvense. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar. É isso aí, gente. Transforme seus sonhos em um destino e vá. Vá atrás dos seus sonhos. Lateral batido. Tentou dominar o Dema. A bola escapuliu. Vejamos, senhores e senhoras. É, a arbitragem confirmou esquinado. Escanteio sempre aquela bola aérea que leva perigo. Chegando com escanteio por ali. Chegando com escanteio, o Arereta formado lá na porta da cozinha. Segue o jogo, por enquanto 0-0. Olha aí a pressão aérea, meu povo, hein? Atenção, partiu, subiu, testou o golaço. A bola vai passando pela linha de fundo. Incrível, incrível, incrível de novo, Silvestre. Eu vou dizer uma coisa, eu estava já para gritar o gol. Outra vez o Becão Silvestre foi bem no cabeceio. Passou raspando ali o lado direito do goleiro. Ô, garotinho! É, chegou forte na jogada. Forte na jogada, quase que marcando, quase pinta o primeiro. Quase pinta o primeiro. E a torcida ali foi a loucura. Quase, quase. Quase sai o primeiro gol do jogo de novo, Silvestre. Atenção, saquinho do pau de rato. Atenção, saquinho do pau de rato. Tiver por aqui, aparece lá na tela, lá na esposa do Mundinho, que ela quer falar com você, saquinho. Aí o recado do nosso amigo Pascoal, que está vendendo aí a sua cervejinha, a sua geladinha, vendendo também a sua água mineral. Um abraço também aí ao Jasso. Valeu, Jasso. Valeu, meu garoto. É isso aí, meu povo. Lembramos que essa festa tem um patrocínio também do prefeito Nininho Góes. Olha ali o goleiro Andrezão, ao cair, ele acabou se machucando, hein? Acabou se machucando ali o goleiro André. Vamos chegando na marca de 18 minutos e 40, de bola rolando no primeiro tempo. Diga. E a gente faz o registro aqui da presença do prefeito de Góes, vice-prefeito Romarinho, doutor Joaquim presente, presença de Expedito, Célia Alves, vereador professor Wagner, vereador Clóvis, vereador Mairã, vereador Ivani, vereador Felismar, Mário de Alduino e outras autoridades. Comissão organizadora, agradecendo a todos pelo apoio, pela presença também. O pessoal que veio prestigiar essa grande final. É, e presente também o Luquinhas do Cuia. O pequeno gigante Luquinhas, pequeno no tamanho, gigante na personalidade. E vamos que vamos, galera, 0-0, jogo não nervoso em campo. Fora de campo, jogo, rapaz, pessoal tá flor da pele. Ali a saída do zagueirão
Não, Thiago. Ele mandou a bola pelo alto. Atenção. Subiu Danilo. Foi bem lá em cima. A bola sobra para Dema. Sai jogando com Sadraque. Os dois experientes. Sadraque. E o Foucault. A bola no fio. Vai bater. Aí. Aí o Naildo experimentou. E o goleirão tranquilíssimo fez a defesa. É que o chute saiu centralizado ali. Tentativa. O chute saiu centralizado. E o goleiro segurou com tranquilidade. Segura com tranquilidade, goleiro Silvan. Beleza, você está acompanhando o Balanço Esportivo hoje nas emoções com Paulinho Filmagens e Web Euclides com Jairaço Souza. E o Juizão pegou ali uma volta. Vamos que vamos, galera. Vai um abraço também para o João Contador, vereador Expedito, vereador Wagner, alô professor, vereador Ivani, vereador Mairã, vereador Clóvis, Luquinhas do Cuia. Olha a bola chegando no ataque do Atlético. Chega bem demais ali o Gustavinho tirando. E ela vai sobrar para o Leandro. Não chega nela. É arremesso lateral a favor do time do Atlético. Aí o Jobinho entrega a pelota lá com o Thiago. Recolhe Thiago, sai trabalhando bola com o Edmundo. Edmundo com muita tranquilidade sai lá da sua zona defensiva. Ele vem passeando com ela ali na zona da passarela. Abre o jogo na direita. A bola não foi muito bem passada, mas o Bruninho chegou. Chegou, tocou pro pó, tentou Danilo, tirou. Sobra a bola ali do lado. Tentou Daniel. Segura a onda. Entrega para Edmundo. Edmundo chama Igor. O Igor recebe sem marcação nenhuma. Vira o jogo para Jobinho. Vem para o apoio. Preparou o Jobinho, chega bem o Sadraque. Chegou aí o Gerro do Jonas, meu amigo Juninho, lá de Baraunas. Vai para o manual que o Jobinho entrega redonda para o garotinho. Naildo ajeitou no peito e botou no chão. Lá e o artilheiro da competição com 4 gols. Ainda Naildo com ela, chega junto à marcação. O Dema não dá passagem, meteu para Jobinho. Ele tenta o cruzamento, vem Sadraque. Vem para dividida, a bola passa do lado, é arremesso manual. É lateral para o time atleticano. Lateral batido, Naildo vai girar, chega junto à marcação. A bola vai sobrar. Subiu a franelinha do lado de lá. Subiu a franelinha lá, indicando o tiro de retorno aí. É, o Naildo tentou aqui. Tentou aqui e aí saiu de saída de bola. Tentativa sem sucesso. Comissão organizadora, agradece a todos os colaboradores, as equipes pela participação. Você que colaborou direto e indiretamente, os agradecimentos da comissão organizadora. Beleza, valeu, valeu. Daqui a pouquinho tem um recadinho interessante aqui do nosso amigo William. Valeu, William de Algodões. Já, já a gente fala. Olha a bola com o gol, o garotinho Sadraque. Chegou a marcação junto dele, ele prende a bola, tá valendo ainda ele. Dividiu, o Robinho ganhou, tocou. Naildo acionou aqui o Robinho tentou forçar a passagem. Vem o Lohan e ela sobra para Sadraque. Sadraque para Garrudo. Aí o cara chegou junto, o árbitro deu a falta. Deu a falta ali o Zezito. Ele chama ali a atenção verbalmente do jogador Fio Pimentel. É, ele deu a falta ali e o pessoal ficou reclamando do lance anterior que eles queriam falta também. E aí é uma questão de critério da arbitragem. O Zezito ali pegou a falta agora que vai ser cobrada. Saindo para o jogo a equipe da Baixa da Luva. Olha, atenção crianças de 5 a 10 anos aqui de Baixa da Luva. No intervalo do jogo, as crianças de 5 a 10 anos, moradoras aqui da Baixa da Luva, irão ganhar de presente o ovo da Páscoa. Somente as criancinhas aqui da Baixa da Luva. Uma ação da diretoria do União Luvense e do projeto Mãos Solidárias. Recadinho do nosso amigo William. Somente as criancinhas de 5 a 10 anos aqui de Baixa da Luva. Olha a jogada, Jobinho, 0 a 0. É jogo duro, cara. É decisão. São dois gigantes em campo. Vai para dividida ali o Silvestre. Entrega para o garotinho Robert Lohan. Toca para Dema. Tentou abrir. Jobinho vem na marcação. Toca por último nela. É lateral, bola que favorece o time do União Luvense. Vai para a bola ali. O menino Eric, 0 a 0, torcedor preocupado, um golzinho aí muda muito a história do jogo. Olha o Naildo na dividida, sentiu ali o Lorrão, o árbitro mandou seguir o jogo. Aí o Eric vem na marcação do Naildo, aí ele puxa, derruba o menino, faz a falta. O jogador continua caído ali, tudo aconteceu ali nas barbas do juizão do jogo. Valeu, Neguinho da Filó, presente aí, colaborando com essa competição. Luiz Carlos da Aroeira, Massapê, Thiago de Uricuri, Jair do Amarelinho, Adilto Motos, Nego Buiu, Léo BDL. Também colaborando Spike do Tanque do Rumo, Gilvan Nolles, Nilvan e Ricardo BDL. Também colaborando Alberto da Bateria, Leo do Toninho, Ruth, Neilson BDL. Também colaborando com esta competição.
Beleza, falando em Neilson aí, uma axé para Rosilene ali com seu tradicional amendoim. Vereador Mário de Alduino, vereadora Célia Alves informando o tempo e o placar do jogo aqui. Aqui na Baixa da Luva do Neco. Cadê o velho Neco? Você conhece Neco? Não é comigo não, seu Tita. Vamos chegando pertinho dos 25 minutos de bola rolando. Alô, Isabelle. Aqui, União Luvense tem zero. Zerinho, zerinho, zerinho pro Atlético. Aqui não vai dar em nada. A bola passa batida e apenas o tiro de meta pro time do União Luvense. É a decisão da sexta Copa União Luvense. É o União Luvense buscando o seu primeiro título. Esteve perto do ano passado, quando perdeu justamente para esse time aí, o time do Atlético por 1-0. Olha a bola fazendo a viagem ali aérea, vai subir o Thiago. O Leandro ganhou lá em cima, mas a bola cai nos braços do Andrezão. Aí o arqueiro André tem a bola, não tem pressa nenhuma ali o goleirão. Ele observa, ameaça, não dá para ninguém. Prende a bola, analisa, tem uns 6 segundinhos. Ele manda pelo alto, vem ali o Lohan, mata na caixa, domina a pelota. Lohan tá bem marcado, distribui a bola para Danilo, falta do Nailton ali diante do Lohan. É falta pro União Luvense. É, garotinho, já passou aquele tempo do corre-corre, agora os dois times pouco mais tranquilos, observadores. É um jogo estudado, porque é um jogo que pode ser definido em um detalhe, aquele detalhe que acontece no futebol. Aí tá todo mundo focado, todo mundo, os dois times bem arrumados, bem distribuídos dentro de campo, jogo estudado, onde é um jogo cheio de equilíbrio, né? Não pode vacilar, porque se vacilar, a cobra fuma. Olha aí o gigante Silvestre, chegou na moral Silvestre. Silvestre foi o jogador mais, vamos dizer assim, que ocasionou mais perigo ao gol do Atlético, com duas cabeçadas, duas testadas. E a bola passa do lado com o Manuel Bola, que vai dar a representação da arbitragem. Mandou. O que é que aconteceu por ali? Vamos aguardar. É, parece que ali o Bandeirinha está dando bola a favor do time do Atlético. Continua 0-0 aqui, meu povo. No oferecimento, prefeito Nininho. Nininho Góes, 0 para o Atlético, 0 para o União Luvense. Seja você sua maior expectativa. Trabalha a bola o time atleticano ali com o garoto Daniel. Ele entrega para Fio Pimentel. Pimentel recua a bola para o goleiro André. Segura ali o Andrezão. Andrezão. Chegava ali o atacante do time Luvense. Olha o Eric, não acha nada o baixinho. A bola ganha força, vem o Nailton, chegou o Danilo, e o árbitro vai dar falta, né, do Nailton no Danilo. Chegou empurrando, o Zezito, Zezitão, marcou aqui a falta que favorece o time da Baixa da Luva. Alegria, alegria, você está na Bahia, Bahia de todos os santos, encantos e axé. Vai sempre o jogo Sivan, ele pega firme na redonda, ela viaja no alto, ela dizia o Leandro, Leandro Leandro de Mundo, olha a chance do Doc, partiu com ela, opa! Chega, chegando o Thiago, comete a falta, e por pouco, muito pouco, não seria penalidade máxima. É, a falta, pintou cartão na jogada ali, a falta aconteceu, o jogador pegou a bola, jogou na frente, foi tocado, o cara deu chega pra lá. Falta marcada, pintou cartão na jogada e a falta é perigosa. Tem uma boa oportunidade a equipe do União Luvense. É, e ali o garotão Thiaguinho recebe o amarelinho, o zagueirão está pendurado no jogo. Falta extremamente perigosa. Sinal de alerta do goleiro está ligado. Está ligado o sinal de alerta. Vamos ver ali quem vai mandar a perereca. Quem vai botar a pererequinha lá no fundo do gol? Se ela passar pela barreira, tem 80% de chance da bola entrar. Mas lá, não brinque que tem um gigante goleiro. Goleiro da seleção que gigante saiu, André. Prepare o seu coração. Ali todos os jogadores próximos à bola e o jogador da equipe Luvense continua caído por ali. Em nome do garotinho Suzano Pinturas. Alô, Suzano Pantera Negra, um abraço. Alô, Frangão. Frangão Cachoeira do Café. Alô, vereador Clóvis. Alô, vereador do Clóvis, um abraço. Aguinaldo do Cachoeiro do Café também no apoio. Barreira composta, é a chance de bola parada, perde-se alguns minutinhos para a execução da falta. Tem Sadraque, tem Garrudo, tem Dima. Atenção, prepare o seu coração nas coisas que eu vou contar. Quem sabe agora, Sadraque. É, meus amigos,
Não há, tá parecendo a seleção brasileira que não faz um gol de falta há mais de 20 anos. Ali a falta foi mal batida. Olha a bola sobra para Doc. Domina a criança, entregou para... pegaram o cara de novo ali. O Geizão mandou seguir com o Danilo. Danilo para Sadraque. Recebeu o Sadraque. Vira na direita para o Leandro. Ele corre atrás da perseguida. Chegou a marcação. É mais um impedimento marcado lá do atacante Leandro. Futebol show do balanço. Aqui vai dando 0-0. Camarão que dorme, a onda leva. E ali o Bandeirinha pegou mais um impedimento. Olha a bola sobrando para o Edmundo. Domina Edmundo. Tem um tapa na redondinha por elevação. A bola passou, chegou Lohan. Fez bem a cobertura. Robinho pegou ali a sobra. Robinho tocou do lado. Vem de graça a bola para Gustavo. Ele aciona ali o Dema. Domina Dema. Segura. Toca do lado para Lohan. Ele tem o Dema. Ele tem o Gustavo. Ele preferiu prender a bola, tomou ali um toquinho por baixo, o árbitro deu lateral, já foi cobrado o manual, o Atlético tenta recuperar no verdadeiro bate-rebate, a bola parece que tá pegando fogo, tá que nem brasa, domina o menino Eric do Demário, aí o Eric de Dona Fábia segura a pelota, abriu o jogo para Sadraque, recolheu o Sadraque, dominou, trabalhou para Dema, recolhe Dema, visualiza a jogada com Sadraque, botou na fogueira, aí o Lohan trabalha a bola para a chegada do Silvestre, ele abre o jogo lá do lado esquerdo para o Gustavo, ele olha para Pimentinha, bota a Pimentinha no chão, chama ali o Lohan, Robert Lohan segura o filho do Robinho do Rio Grande, entrega a bola ali pela linha média ali do lado esquerdo, vai tentar ali o Doc, ele viu bem aqui o Eric sozinho, lá vai o menino Eric, partiu com a bola, levantou lá do lado esquerdo pro Sadraque. Impedimento de novo? Mais um impedimento marcado, uma chefe para o professor Gilmar, colabora com essa competição, Perpétua do Pedinho também colabora, Nega do Tita, Timóteo de Uricuri, Ed Carlos, João Nils, Valdalice, todos aí colaborando com esta competição. Copa União Luvense esse ano em homenagem ao amigo Zé Cavalcante. Alô, meu amigo Nito, um abraço, Nito, lá do Tanque do Romo. Olha a jogada ali do lado com o Thiago, sai pro jogo, Thiago com a posse de bola, tentou passe, a bola pegou no Doc e saiu pela linha lateral. Emanuel, bola para o time do Atlético, Manuel já batido, e aí o Lohan chegou atropelando o árbitro, parou, pegou ali a falta. Meus amigos, o jogo é dureza, 0-0 na parada, e tem falta que favorece o time do Atlético, vai para a cobrança Jobinho, aí o Jobinho, ele está chamando alguém ali, não tem pressa nenhuma, o time do Atlético, agora sim aparece ali o fio para bater na bola, seja quem você seja, ter por perto, ninguém é perfeito, mas todos podemos nos esforçar para sermos pessoas melhores. Vai chover na zona do pagode. Atenção, partiu, subiu, tira Doc. Completa, Lohan. Opa, seu Thiago. Se atrapalhou todo, Leandro. Ajeita. Assim, uma baixa da luva não chega a lugar nenhum. A jogada dessa não pode vacilar, porque jacaré que vacila, meu filho, vira a bolsa de madame. Ali, lateral, bola para o time do Atlético Quijiguense. É o repeteco do ano passado. As duas equipes fazem de novo a final. O ano passado tivemos a final entre ambos. E o Atlético levou a melhor. E ali o árbitro deu a falta. A falta é pro time do União Luvense. É a baixa da luva que vai partir pro tudo nada agora. Na marca de 33, a idade de Cristo. Faltando 7 minutinhos para terminar o primeiro período. Dema, Sadraque, os dois na bola. Barreira apenas um e muito próximo da bola. Lá vai Sadraque, partiu, mandou mal. Chega tirando o Bruninho, pega a sobra Robinho. Domina Robinho, dominou, girou, abriu lá do lado direito. Lá com seu irmão Pó, chega Gustavo na dividida. Chega na bola, bola passa em branco. É lateral, bola para o time do Atlético, vai para a cobrança Pó. Ele observa a chegada do Nailton, recebe no peito, bota no chão. O devolução imediata para Pó, abriu mal Pó. Deu de presente para o Doc. Olha que bola do Doc para o Leandro. Pereira ajeitou, Leandro. Passou o Sadraque, ele deu nele, lavou o Sadraque, dividiu, ganhou, bateu, explode nas canetas do Thiago e ganha ali de fundo. Olha o escanteio aí, galera. Chegou com o escanteio ali, chegou bem trabalhando a jogada, bola desviada, caiu no fundo, escanteio na jogada, escanteio, bola chegando, a equipe do União Luvense. Agita a torcida feminina do União Luvense. A galera lá atrás do gol, vai a loucura, vai o delírio. Olha o escanteio aí, gente. Atenção, preparou, levantou, olha lá! Corta!
tentativa de qualquer maneira, defesa atleticana. Sobra para Lohan, na cabeça do círculo central, mandou do lado esquerdo, fez o giro ali o Doc, o domínio do garoto, prende a bola, fugiu da marcação, que beleza, atenção! É falta nele, falta do Daniel e cartão pro Bruninho, pro reclamação. E outra coisa, o jogador Doc fez uma jogada boa, é a segunda boa jogada dele, jogada marcada a falta por ali. O jogador foi advertido pela reclamação, pela discordância, e a falta favorecendo a equipe do União Luverense, chegando mais uma vez na base da bola parada. É, meus amigos e minhas amigas, o time do União Luverense chegou muito mais do que o Atlético ali na área adversária. Uma foi na trave do Silvestre, a outra do Silvestre passou raspando e teve uma falta, não foi bem batida, e agora tem a chance de bola parada. Lá vai o Dema tomando posição. Atenção, Dema bateu por baixa, barreira abriu. A bola não passa, sobra ali para o Edmundo, detona. Mais uma chance e mais uma jogada que a baixa da luva não aproveita. De bola parada ali no bico da grande área, o Dema não soube aproveitar. Lateral batido, vem buscar o jogo, o Doc, quer jogo ali o Doc, ó. Ele tá de boa, tá de bem com a vida, ele sobe, mete o coco na bola, vem Robinho, ele pega o rebote, Robinho ajeita do lado, ajeita mal, Robinho não tá bem no jogo, olha a jogada para o Leandro, virou na esquerda para o garotinho Gustavo, tá na dele, tá na boa, segurou a gorduchinha, olhou pra área, dominou, balançou, circula a jogada, ainda Gustavo, tem ali a companhia do Zé Garrudo, recolhe Zé Garrudo, olha o Zezão aí, ó, ele domina a princesinha, vai encarar, tem um tempo pra fazer a jogada, aí não fez nada ali o Garrudo, tira a defesa, a bola cai pra Robinho, agilizou de cabeça, Lohan, faz bem o bloqueio, chega bem na marcação, Lohan lá pela canhota, nossa, chegou firme ali o Bruninho, ô garotinho. É, chegou forte ali, o time do União Luverense, nesse momento, agredindo um pouco mais, e a turma do Atlético marcando muito ali atrás. É, o Bruninho tem que tomar cuidado, já tem cartão amarelo, fez uma falta dura ali, o Gizão perdoou essa vez, hein? Vai bater na bola de mar, olha a baixa da luva aí, e a galerinha, olha como a torcida agita ali atrás do gol, hein? Goleirão André tá surdinho. Vai bater na bola, Dema. Atenção. Levantou. Tira, Thiago. Lá em cima o Thiaguinho do Pai João foi bem. A bola sobra ali do lado. Aí tenta sair jogando a turma de Fredo. Passe não foi legal. Recupera a bola, União Luverense. Cai a bola na esquerda. Tenta a tabela por dentro com o Sadraque. Bem marcado o Sadraque. Ele vai pra bola. Vai pra dividida. A bola sobra. Tira Gustavo. Ela cai no pezinho ali do menino Fio. Ele isola a bola pro pó. Subiu Danilo. Absoluto na marcação. Aí o garotinho Gustavo despacha a bola. Aí o Sadraque recebeu ali a companhia. O juizão mandou seguir o jogo. A bola sobra pro Nailton. O Nailton se enrolou sozinho com a bola. O Doc. Que bola do Doc pro Leandro. Olha o Leandro. Bateu. Ela passa sobre a meta do goleiro escanteio. O detalhe que o zagueirão chegou em cima ali. O Thiaguinho. É, a bola foi desviada. A bola desviou ali. Caiu no fundo. O escanteio vai ser cobrado. Mais um escanteio favorecendo a equipe do União Luverense. É, e o Doc tá jogando muito esse Doc hoje, hein? É, também tá amando e querendo bem o garoto. É, escanteio lá pela extrema direita, galera, e a torcida vai ao delírio. Um primeiro tempo magistral aí, bom, vamos dizer bom, magistral não, Ferreirinha. Bom primeiro tempo do União Luverense. O Atlético ficou devendo uma melhor performance. Olha o cruzamento. O não caprichou, mandou no primeiro pau. Subiu o zagueirão ali. Quem tirou na realidade foi o Fio. Lateral já batido. O Eric trabalha pela direita. Cruzamento fechado. Subiu antes. O Leandro, rapaz, ele subiu um pouquinho antes, garotinho, não esperou. É, mais uma tentativa da turma, mais uma tentativa da rapaziada, o tempo tá passando, botou um pouco de pressão ali a equipe do União Luverense, mas quem tá chegando é o Atlético. É, que bola, hein, que bola do próprio Robinho, só que o Robinho, você vê que o Robinho tá um pouco nervoso no jogo, você vê que quando o futebol do Robinho não sai, ele fica nervoso, olha lá, lá vai Robinho, aí o cara chega junto, e uma falta boba, né, uma falta boba ali cometida, aí dá munição pro time atleticano, aí o garotinho deu munição pro time atleticano que vem agora, vai tentar nessa jogada aérea, em nome do pequeno, grande, gigante Luquinhas do Cuia.
Em nome de Dr. Joaquim Manuel dos Santos, em nome da Arena SS de Saulo Sul, em nome do vereador Felizmar, vereadora Célia Alves, vereador Mário Delduino, vereador Clóvis, Reinaldo Oliveira, filho também no patrocínio. É falta perigosa para o time do Atlético, galera. Goleirão Sivan não foi exigido. Tem ali dois homens na formação da parede humana. Vai jogar a menina Sapeca na zona do Agrião. Lá vem ele, Pio Popó. Popó, bateu bem demais o garoto. Usou a sua grande estatura para tirar a bola da zona perigosa. Ali do campo minado, puxa o contra-ataque. Olha a resposta, domina a pelota, limpou o Doc, ele com a cabeça, tenta o passe, tira dali o Pimentel. Aí o garoto pede a bola pro pequenino Robinho, ele exagerou. Tentou Bruninho, bola forte é do goleiro Sivan. Marquei o tempo, torcida brasileira, na marca de 40 vai terminar já o primeiro período, 0-0 por enquanto, minha gente. Olha a bola com o Robinho, mata no peito, bota no chão, entrega a gordinha ali para o Fio Pimentel, lá vem Fio, toca pro Nailton, vem a marcação ali do Silvestre. É o detalhe que na jogada anterior, na origem da jogada, o árbitro pegou ali a falta no Fio Pimentel. A comissão da Baixa da Luva agradece o apoio do prefeito Nininho Góes, do vice-prefeito Romerinho e do deputado estadual Laerte do Vando. Pelo visto ali, o árbitro deve dar na faixa de 3 minutos, é isso, Zito? 4. 4 minutinhos e continua caído ali o jogador. Deputado federal Gabriel Nunes, deputado estadual Marcinho Oliveira, João Contador e vereador Expedito, vereador professor Wagner, vereadora Ivani, vereador Mairando Vando, vereador Clóvis também no patrocínio. E atenção, crianças aqui da Baixa da Luva, de 5 a 10 aninhos, terminando o primeiro tempo, a comissão organizadora ao lado do projeto Mãos Solidárias vai presentear os garotos de 5 a 10 anos com o ovinho da Páscoa. Olha aí a falta, galera. Hoje é domingo. Domingo de Páscoa, galera. Feliz Páscoa pra todos. Olha aí a falta, minha gente. Pimba na gorduchinha. Lá vem o Tiaguinho. Olha o Atlético assustando. Atenção. Caminhou. Preparou. Levantou. Danilo. Absoluto lá em cima. A bola cai lá na frente. Vai lá. Subiu o Leandro. Subiu com ele, Thiago. Marca sério, Tiaguinho. Entrega para o Edmundo. Recolhe Edmundo. Faz ultrapassagem no primeiro momento. Abre o jogo na drida pro menino Daniel. Recebeu ali o garoto. Ergueu a cabeça, vem caminhando com ela, deu um tapa na bola para Bruninho, recebe Bruninho, botou do lado, botou na fogueira, chegou Silvestre mandando a bola para a área lateral. Torcedor quer ver gol, o gol ainda não surgiu, a trave foi inimiga do Silvestre, o lance crucial do jogo, testada do Silvestre, o zagueiro da Baixa da Luva meteu a bolaça na trave. Olha a bola sobrando, vai pintar a jogada ali do lado, é o time do Atlético botando pressão agora, tenta o passe, meteu para pó, recolheu ali o Nailton, deixa redondinha pro garoto, aliás é o Igor, aí começa o jogo no círculo central ali com o Thiago. Thiago mete na frente, Nailton não acha a bola, tira Silvestre e ela sobra aqui do lado, vai brigar pela bola ali o Leandro Pereira, brigou com ele Jobinho, ganhou na moral aqui o Jobinho, ele domina, tenta botar na frente, vem Dema, aí o experiente Dema, tenta sair jogando, botou a bosta debaixo do pé, aí ele vai embora, lá vai o Dema, segurou ali a onda, entregou para o moço Lohan, caminha com a bola Lohan, sai da falta, vai embora, toca do lado para Sadraque, ele abre o jogo para o Gustavo, recebeu ali o lateral canhoto, entrega de volta para Sadraque pela meia esquerda, ele toca para trás até Lohan, ergue a cabeça, busca o espaço, Lohan botou na ponta para o Doc, Doc Taylor tentou passar, iluminou, limpou primeiro, vai bater, vai mandar, explode a bola no fio. Aí o Atlético respira, e vem embora com o Nailton, ele bota na frente, o Eric vem a caça, o Nailton é grande, é gigante, pernas longas, mas o pequenino Eric é valente, é, me pareceu que ele foi empurrado, e o Zezito achou que não, e a bola caiu no lado, haja emoção. É, e aqui o zagueiro chegou na cobertura, grande abraço para os internautas, você está curtindo a cobertura do Balanço Esportivo, Web Euclides, através do YouTube, Artes Visuais, o grande o menino da Artes Visuais também, cobrindo tudo, dando close legal a nosso amigo Jairo Souza. Jairo Souza de Web Euclides, um grande abraço à turma pelo YouTube, curtindo legal. Valeu, forte abraço. Ivanilton de Artes Visuais também, cobrindo tudo, um abraço à turma boa.
sempre participando dos eventos aqui na região. O Web Euclides tem o seu público, o Ivanildo de Artes Visuais tem seu público também. Valeu, os nossos internautas participando ativamente, acompanhando de perto sempre essa grande final. Quando o juiz da partida dá números finais ao primeiro tempo. Grande jogo, primeiro tempo de 0-0, grandes emoções, mas o gol não aconteceu. Pois é, tá aí, portanto, meus amigos, repete-se o que aconteceu o ano passado, terminou o primeiro tempo em 0-0, mas vem aí um segundo tempo para você não piscar o olho, torcedor, e de repente a vida te vira do avesso, e você descobre que o avesso é o seu lado certo, direção é mais importante que velocidade. A gente volta já, e já tem aqui, ó, os ovos da Páscoa, Ruizley. Boa tarde, pessoal. Nós vamos entregar os ovos da Páscoa. Não precisa as crianças se alvoroçar, não, que a gente chamar por nome. A gente tem a lista, viu? De todas as crianças da Páscoa, eu vou estar na lista. Eu vou chamar de um por um e vai vir, tá bom? Quem não tiver aqui a criança, pode a mãe vir pegar. Primeiro, Theo. Theo, tá aí, Theo? Theo? É isso aí, gente. Vamos entrevistar agora ele, Romerinho, que é pré-candidato a prefeito pela cidade de Quijingue. Paulinho, filmagens. Paulinho, foca aqui. Foca aqui. É isso aí, vamos entrevistar ele agora, grande Romerinho, pré-candidato a prefeito pela cidade de Quijingue. Grande Romerinho, marcando presença aqui. Um belo espetáculo, né, Romerinho? E o Nininhos vem sempre, a gente acompanha, né? Vem sempre apoiando o esporte. É tão que a nossa região hoje, né? Temos um campeão do Intermunicipal, Quijingue, sendo campeão do Intermunicipal. E você hoje aqui prestigiando também o esporte. Ô, Nininho, você, claro, né? Perdão, Romerinho. Romerinho, caso é claro, né? Pretende é isso, né? Acho que o prefeito de Quijingue vai apoiar o esporte. Jairo, boa tarde a todos os telespectadores do Web Euclides, a toda a população do nosso município, principalmente os desportistas que estão hoje aqui prestigiando esse grande evento na comunidade de Baixa da Luva, que tem a tradição no futebol, sempre teve grandes times disputando os campeonatos quijinguenses, os torneios. Baixa da Luva tem muita tradição no futebol desde a época do Zé Vicente, né? Que foi um grande baluarte do esporte, baluarte do futebol aqui no nosso município, que comandava, eu acho que comandou o melhor time de todos os tempos da Baixa da Luva. E eu quero dizer o seguinte, que a gente vai dar continuidade, vai aprimorar o trabalho, vai melhorar muito mais, organizar tudo isso e fazer o que o Quijingue tem de potencial no futebol, transformar isso em resultados positivos para toda a sociedade quijinguense. O que é que a gente tem que fazer? A gente tem que programar, trazer o esporte para dentro do governo, trazer o esporte para dentro da gestão, patrocinar isso, transformando, fazendo um cronograma de tudo isso, uma programação ano após ano, para que a gente colha do futebol quijinguense. Porque a gente participou do Intermunicipal, fomos campeão do Intermunicipal, tivemos uma boa classificação no ano passado, mas o grande fruto a gente não teve, que foi a saída de um grande jogador para grandes clubes do nosso país e, porventura, para grandes clubes. De nível internacional. Então é isso que a gente está construindo. Eu trouxe através de um instituto para Quijingue ainda esse ano, nós vamos começar esse projeto de futebol, de capoeira, dentre outras modalidades de esporte, mas principalmente no futebol, fomentar as escolinhas de futebol com recursos advindos do governo federal através de um instituto que nós trouxemos para o nosso município para patrocinar tudo isso, a compra de material esportivo, o pagamento de salário para os instrutores do esporte, principalmente na área do futebol, que é um grande potencial nosso. E o que eu quero dizer é o seguinte, que a população quijinguense pode ficar tranquila. Eu sempre gostei de futebol, joguei futebol, fui jogador de futebol, fui dirigente de futebol. E hoje
trouxe o maior projeto de esporte para o nosso município, que funcionará este ano e que com certeza todos os outros anos que virão pela frente, a gente vai patrocinar isso através do poder público municipal, através do poder público estadual e através do poder público federal. O que a gente bem sabe fazer é buscar recursos. E o que eu quero dizer com isso é o quê? Nós vamos profissionalizar esse trabalho. Embora o futebol não seja profissional no nosso município, o futebol seja amador, mas nós temos que trazer para o nosso município uma metodologia de trabalho que traga proveito, que traga resultado positivo para a nossa população. O que quer dizer isso? É exportar jogadores profissionais para o mundo afora, melhorando assim a qualidade de vida dos familiares desses jogadores e incentivando a nossa juventude à prática de esportista para se livrar das drogas, se livrar do álcool, se livrar do crime. Então é isso que a gente tem que pensar. Pensar o esporte de maneira civilizatória, de maneira que traga ao cidadão o intuito dele fazer a prática de esporte e ele aprender ao mesmo tempo a ser um cidadão ordeiro, um cidadão que respeite as pessoas, que respeite a dignidade da pessoa humana e, acima de tudo, um cidadão que respeita a sociedade e que use o esporte não só como a diversão, mas como um meio de vida e, assim como também, trazer a civilidade para que todos tenham um bom convívio, um bom habitat, para que todos ganhem com isso, a sociedade ganhe com isso, livrando do mau caminho. Ô Robinho, você estava assistindo o jogo, que jogão, né? A gente vê, né, vários jogadores renomados aí. Eu sei que eu não vou perguntar para você para quem você vai torcer, é claro. É, você como autoridade, vice-prefeito de Quijim, vai dizer que é o Canedo, né? Mas tá gostoso de ver, né, o futebol, né? Aí tem vários craques aí jogando, isso é muito bom, né? Você vê que é muito importante o futebol movimentando praticamente aqui a BDL lotada, repleta de pessoas que gostam do futebol, né? O povo de Quijinga é amante do futebol. Nós temos um grande jogo de futebol envolvendo entre a equipe do Atlético e a equipe da Baixa da Luva. No momento, a Baixa da Luva está melhor, né? Está jogando melhor que o Atlético. Embora o Atlético, no seu plantel, né, tenha nomes mais elevados, mas dentro de campo, a Baixa da Luva está mostrando a garra, a eficiência e um esquema tático que vem superando o Atlético. Eu não vou aqui falar, né? Eu tenho no meu íntimo o time que eu tô torcendo, mas qualquer um que... É diversão, é lazer, é a nossa cultura, uma cultura forte dentro do nosso município, Jair, e que engrandece a nossa população, que engrandece a hospitalidade do nosso município, que mostra, que dá uma demonstração de que o quijinguense tem um espírito de esportista muito grande. Me arrisca a dizer que é o maior espírito de esportista da região. O professor Wagner não vai terminar. Vem aqui, professor Wagner, rapidinho. Muito obrigado pela sua participação. A gente fica tarde aqui. Vamos falar, vamos conversar. Wagner, e aí, doutor? Professor, marcando presença aqui, realmente, aqui hoje, lotado, né, Wagner? Você marcando presença como desportista, apoiando sempre o esporte, né, Wagner? É isso, Jair. Primeiro, mais uma vez, parabenizar pela Euclides, audiência incrível nessa região. Eu agradeço você sempre apoiando. Ah, sempre, né? Vocês têm um trabalho incrível nessa região. Então, Jairo, é isso, né? Lotado aqui a BDL aqui. E um grande jogo, viu, Jairo? Quem está aqui hoje aqui, tenho certeza que está aqui muito feliz, porque parece, como o Rubenilson falou, né? Jogo intermunicipal. Parece aqui duas seleções, jogadores que, de fato, sabem o que é o futebol, tecnicamente, se dedicam bastante. E, assim, um jogo muito, muito equilibrado, viu, Jairo? A gente vê que, realmente, é um jogo quase como intermunicipal, né, rapaz? Negócio nível muito alto, né professor? Não, você viu, né? É, a galera toca bem a bola, assim, sabe? Muito dedicado, taticamente. Você não vê nenhum jogador dando chutão, é sempre bola no chão ali. Um jogo assim incrível, né? Um jogo que, a meu ver, primeiro tempo. Vou fazer uma de comentarista aqui vai, agora. Vai, daí. Vou lá. É um jogo que teve um grande equilíbrio, né? E abaixo da luva, né? Teve as melhores chances, a meu ver, de cabeça, né? Se investir de lance de cabeça, com certeza a Baixa da Luva vai fazer gol, meu irmão. Esse é o professor Wagner, Jairo Euclides. Valeu, suas considerações finais. É isso, né? Primeiro, assim, agradecer a todo mundo e que todo mundo aqui curta essa festa, grande final, na paz, na amizade hoje.
E a noite tá o Cione Paredão. Rapaz, tu já viu, hein? Tu vai dançar e ficar também? Pouquinho, né? É, pois é. Ninguém de fé. Ô, rapaz, tu já viu? É isso aí. Web Euclides, Jário Souza. Estamos ao vivo aqui na BDL. Segue 0-0. Vamos para o segundo tempo com a narração dele, Rubenilson e Bigu Santana. Daqui a pouquinho, a bola rola no comando dele, Paulinho Filmagens. Segura aqui. É isso aí. Vamos já. Voltamos a ler aqui os comentários aqui da galera, rapidinho. Vou dar um alô para você que assiste a gente. O jogo já vai começar, viu, gente? O jogo vai começar. Deixa eu mandar um alô para quem está assistindo. Deixa eu pegar aqui os comentários aqui, vamos lá, sim, vamos lá, Júlio, é assim mesmo, as críticas a gente vai aperfeiçoando, né? É, tem duas pessoas criticando sobre a câmera, às vezes realmente acontece falhas, tudo é amador, mas as críticas a gente vai procurar sempre aprimorar. Felipe Silva, cuida, é isso aí, bora. Everton falou que a câmera produção ruim, mas... Futebol amador, a gente já sabe, gente, que as dificuldades existem, né? Então, sempre vai haver isso, sempre vamos ter dificuldades, sempre. Vamos lá, muita gente boa participando com a gente. Faz o seguinte, você que está assistindo, marque a gente no webeuclides.com.br e no Instagram, tá bom? Eu vou colocar aqui, você marca a gente, eu vou repostar. Estamos com 90 mil inscritos no Instagram e vamos repostar aí o seu vídeo ou foto, tá bom? webeuclides.com.br. Miguel, joga lá, Miguel, com o Ferreirinha, tá bom? Valeu, gente, muito obrigado. Jairo Souza, da Web Euclides, pra todos vocês. Não mexeu, o time é o mesmo do primeiro tempo. O time atleticano, o que nos parece, também não muda. E vamos ao jogo. Deixa eu mandar um abraço, meu amigo Zé Augusto, lá de Ouricuri. Ele que vai realizar um super bingo dia 28 de abril em Ouricuri. Cartela cheia R$1.000 e a quina R$100. Agora, viu, Zé? São quantas quinas de R$100, Augusto? Valeu? Vamos nessa, meu povo, em nome do vereador, digníssimo vereador Clóvis. Um abraço, Clóvis. Alô, vereador professor Wagner. Grande abraço para Vossa Excelência também. Ao prefeito Nininho presente, Romerinho também presente. Além de doutor Joaquim, vereadora Célia e outras autoridades, alô Expedito, grande abraço, meu garoto. Vai rolar a bola, o que está acontecendo ali para essa demora toda, galera? É, valeu a presença aí do prefeito Dinil Góes, vice-prefeito Romerinho. Valeu a presença aí dos vereadores Expedito, Célia, Wagner, Clóvis, Mairã, Ivani, Felismar, Mário de Alduino, doutor Joaquim presente também. Além de outras autoridades presentes, a comissão organizadora agradece a presença de todos, a todos os colaboradores e patrocinadores desta competição. Um grande abraço às demais autoridades presentes aqui prestigiando esta grande competição. Primeiro tempo nós tivemos a União do Vence, botou pressão, o Silvestre quase que deixa a marca do zagueiro artilheiro, o Atlético chegou umas duas vezes também, o gol não aconteceu. Expectativa nossa de torcedor presente para que o gol aconteça agora no período no segundo tempo. Bola rolando, vamos ver se o gol acontece. Vamos ver se o gol acontece agora no segundo tempo. Pois é, e o time do Atlético veio com uma mudança. Entrou Guilherme, número 22, no jogo. Não deu para ver aqui quem foi que deixou o campo para a entrada do Guilherme. Olha o Edmundo, tentou dar um estourão, a bola viajou. Foi Bruno que saiu. Obrigado, irmão. Bruninho já estava pendurado, Bruninho. Tinha cartão amarelo, fez uma falta dura. Aí o treinador ficou preocupado e tirou o Bruninho e colocou aí o Guilherme no jogo. E vamos aí, galera, para esse segundo tempo que promete. Promete muitas emoções. Só que o torcedor está apreensivo. Torcedor das duas equipes, tanto do Atlético como da Baixa da Lua, os torcedores estão com o coração saltitando. Olha aí o lateral, bola vem para a cobrança, Gustavo. Toca para Leandro. Recebe Leandro Pereira, deixou a bola para Deima. Dema para Gustavo, Gustavo recebe, tocou para lá atrás com Lohan, recua a bola para Silvestre, domina Silvestre, faz o jogo chegar lá na frente, lá no garotinho Eric, ele despacha na direção do Sadraque, bem marcado pelo Jobinho, bom de bola o menino Jobinho, sai do lado esquerdo, Jobinho botou no corredor para Guilherme, recebeu Guilherme, atenção, caminhou, sai da ponta, vem para o meio, lá vem o Guilherme, tocou para o jogador ali, o pó voltou, Guilherme tira dali o Gustavo, sobra a bola para o garotinho Daniel, perdeu para o Dema, ele chama
chama Leandro, lá vem o Cearense, lá vem Leandro Pereira, encarou, tem três na marcação, ele prende demais a bola, demorou demais o Leandro Pereira para soltar a bola pro Dema, e lá atrás o Silvestre sai jogando com o goleiro Sivan, aí o Sivan pega firme na bola, a bola passa pelo Garrudo, sobra para Leandro, ele deu um tapa na criança, nas costas do jogador Sadraque, chega Jobinho, isola para Guilherme, Guilherme tem a posse de bola, o garotinho entregou mal, deu de presente ali pro Garrudo, dividiu, perde a jogada do Garrudo, ele hoje não faz uma boa exibição, e aí o Lohan chegou, cruzamento do Sadraque, a gente percebe. Tem jogadores bons, mas não tá funcionando, diga. Falando em Sadraque, um axé para a sua esposa Janaína, tá aí a nossa amiga Janaína, apresenta aqui a esposa do Sadraque, um axé do nosso amigo professor Tomás, fez 2 gols hoje, tá feliz da vida, tá aí com seus filhos, tá com a família, né, com os filhinhos, professor Tomás aqui prestigiando essa finalíssima da competição. E ali o Gizão pegou a falta do Igor no Loran, subiu amarelinho, cartão amarelo ali para o moço Igor, e é falta para o time do União Luvense, em nome de João Contador, do oferecimento Suzano Pinturas, também apoia aqui a jornada lá de Cachoeira do Café, Frangão e Aguinaldo, diretamente de Goiás, Aldivan, Valde no Turismo, Vinícius Henrique e o garotinho Matheus do professor Hermes. Olha o Sadraque na bola, aí a chance do União, galera. Sadraque tomando posição, caminhou, partiu, mandou André, aí ele jogou na marca do pênalti. E ali o Bandeirinha achou impedimento do ataque do Vence. Deixa o seu melhor por onde passar. Pode ser que um dia você precise voltar. Comissão organizadora agradece o apoio do Décio de Algodões, Nininho de Terra Branca, Jô Transportes, Jailson do Dedezinho e o seu pai Dedezinho também. O Bandeirinha chamou a atenção do árbitro do jogo. Pode ser uma substituição ali ou não? Vamos ficar. O Bandeira chamou ali, chamou o juiz da partida ali. E está chamando alguém ali da comissão organizadora. Tem uma bola aí que ela foi para o espaço. É isso aí, galera do futebol. Lembramos também que esse evento tem o apoio do Marquinhos, da Arena Silva, Wesley da Baixa da Luva, Barraca União Luvense. Tem também o apoio do Maílson aqui de Baixa da Luva. É algo ali de torcedor. Vamos pedir o torcedor aí para deixar o pessoal do apito trabalhar, né, gente? Vamos deixar o pessoal do apito trabalhar, porque aí fica ruim, né? Fica ruim. Vamos ter o comportamento legal, o comportamento decente. O torcedor ali deve, certamente, um pouco exaltado. Vamos pedir a colaboração aí do torcedor. E o pessoal da segurança, o doutor Buiu e companhia, Buiuzinho. Vamos lá, gente, vamos botar essa bola para rolar. Lembramos que essa festa tem também o apoio do Lécio do Bar, Donatella, a mãe da Risley, a garotinha do mundinho aí, a tela, Bado Vanderlei, o aniversariante do dia, Bobó, aí no seu bar também apoiando, Idalmi, o apoio também do Mael, também o Zé do Ladinho, Marcadinho Nascimento de Josivó e Maria Clara, Belo Móveis, HM Story, Frigorífico Dois Irmãos, Hilton Abreu, Caco Oliveira Design Gráfico, Elton Mota, Maikson, Reinaldo Oliveira, Kijignet Algodões Net, Paxi Monte Sinai e os amigos BDLs, é isso mesmo, os amigos. Ora, bora viajando, vai lá, tudo bem ali agora. Subiu o Eric, escorou de cabeça, pega o rebote, Thiago perdeu a direção da bola, vem o Sadraque, mandou pelo alto, tira de mundo. A bola cai lá na esquerda pro domínio do Jobinho, não marcha a bola passa em branco. É arremesso lateral pro time do União Luvense. Alô, rapaziada, torcedor quer ver espetáculo. E a turma nesse segundo tempo, os dois times ainda continuam claudicantes no jogo. Lateral batido, bola pro Perilha. Recebe ali a marcação do Jobinho, a bola passa no lado.
E ali o Bandeirinha deu bola para o time do Atlético. Vai para a cobrança ali, o Jobinho meteu por cima, tira de cabeça o menino Eric. O garotinho Eric de Dona Júlia. Chegou o tiro de Cuca Legal e a bola passa em branco. Arremesso lateral para o time atleticano, vai para a bola Jobinho. Entrega lá na frente, tentou uma gracinha ali, não deu certo. Chega a defesa tirando com o Eric. Vem o Leandro, chegou a marcação, o árbitro deu toque de mão do Thiago. Falta vai ser cobrado com o Sadraque. Ele mandou no ponto futuro para o Pereira. Botou na frente Leandro Pereira. Sentou no colo de mamãe. Sentou no colinho ali da torcida. Ela ganhou velocidade, ganhou força, tiro de meta. 6, 7 minutos. 7 minutos, 0 a 0. Continua jogo naquela. Continua o jogo naquela. Jogo bem disputado. Jogo duro. Jogo duro, jogo duríssimo. E aqui o campo, como não tem dimensão oficial, não tem dimensões oficiais, aí, meu amigo, prevalece a pegada forte. Um axé para o nosso amigo Raelto Carnaíba, está aqui presente. Valeu, Raelto, prestigiando aqui essa grande final. Olha aqui o Daniel, chegou tirando de Cuca Legal, é lateral, bola para o time do União. Vai para a bola o garotinho, Gustavo entregou, Dima não consegue achar a bola. Foi para a dividida, ganhou na segunda, por baixo vem o corte. Quando ele ajustou a jogada, o garotinho chegou batendo a carteira dele. Ela sobra para o goleiro André, tem pressa nenhuma e o arqueiro do time do Kijing, lá do time do Atlético Kijingense. Aí ele manda a bola no campo adversário, vem na de trás a defesa, tira de cabeça ali o Silvestre e a bola volta. Volta a sair pela arena, Darão. É a bola, Jobinho entrega a pelota para Fio. Aí o Fio devolve, Jobinho recebe o lateral, botou no comando, tentou Naildo. O artilheiro da competição com 4 gols, tem ali a posse de bola, Naildo prendeu. A marcação chega junto, a bola volta a sair pela arena, Darão. Alô, Gilmar de Uricuri. Valeu, Gilmar, valeu. Você conhece o Genar? Aliás, eu estou chamando o Genésio de Genário. Eu não estou muito bom, não. Falando de Uricuri, o nosso amigo Belotinha. Belotinha, um abraço à turma de Uricuri, o pessoal da Baraúnas, o povo da região, o povo de toda a região, um abraço fraterno da equipe do Balanço. Pessoal de Algodões, muita gente de Euclides também veio prestigiar o evento aqui. Euclides, Web Euclides, cobrindo tudo. Um grande abraço aos internautas aí pelo YouTube. A turma boa! Grande abraço aí aos nossos internautas. Pois é, olha a chegada perigosa ali do time atleticano, dominou no braço o árbitro Viu. Pegou um toque do atacante do Atlético. Falta para o time Luvense. Alô, comadre Natália, aquele abraço. Um abraço, Deikson, a galera do Tatu. Só faltou com o Padre Boquinha hoje aqui. Vai sair do jogo ali o Sivan, tomando posição para botar a bola em jogo. Lá vem o Sivan, deu um tapa na bola por elevação. Vai chegar o toque de cabeça! Ganhou lá em cima do Thiago, mas a bola nos braços do goleiro. É, chegou de boa, de Cuca Legal. De Cuca Legal, mas o goleiro André estava bem colocado, segurou de boa. Segurou com tranquilidade o goleiro André. É, e mostra a força que tem a baixa da luva nas jogadas aéreas. E a bola vai saindo lá do outro lado. Aguenta, coração. Bate forte, coração. A emoção se desdobra aqui hoje, minha gente. Nunca é tarde para ser o que você poderia ter sido. Não se compare com os outros. Concentre-se em se tornar a melhor versão de si mesmo. Olha a chance, atenção, meteu na área, tapinha do goleiro. É, mas o Clécio pegou o impedimento do Pereira aí, garotinho. Pegou o impedimento do Léo Pereira. Agora um detalhe, o Sadraque, ele já poderia chegar chutando, já cabia ali, poderia chegar chutando. Passou a bola para o Leandro Pereira e o impedimento foi marcado. É, tá aí, portanto, o impedimento marcado vem aí em Terra Branca, dia 6 de abril. Olha só, galera, festa das mulheres, vai ser gostoso, hein? Festa das mulheres em Terra Branca, dia 6 de abril, no Clube Recanto da Terra, com Fátima Lima, Shirley Lima e Cléo Silper. É a Renatinha do Bolo, outro eu não estava conhecendo, Renatinha. Valeu, Renatinha do Bolo, grande festa das mulheres, 6 de abril, hein? Lá em Terra Branca, olha a bola sobrando, chega rasgando ali a defesa, a bola viaja no alto, Edmundo subiu, escorou de cabeça, a bola centralizada para o Fio, pega o rebote, Lohan, vai para a dividida ali, o Garrudo para Dema, Dema para Lohan, apareceu, passou! E falta do Igor. Chegou matando a jogada ali o Igor na progressão do menino Robert Lohan. É, falta marcada tem essa oportunidade, mais uma chance na base da bola parada. Falando em Terra Branca, dia 28 de abril, Balanço Esportivo em Terra Branca. Torneio de veteranos, realização de Gilvan Olis, cobertura do Balanço. Dia 28 de abril, se Deus quiser, estaremos na Terra Branca de Quixingue. É, a baixa da luva.
visitou bem no primeiro tempo, não fez, faz a visita no segundo, o sinalzinho de alerta tá ligado, goleirão Andrezão pediu dois na barreira, vai batendo a bola Sadraque, tem ele e o Dima, atenção galera, preparou, lá vem Sadraque, mandou lá em cima, no gol, da Baixa da Luva, torcida brasileira, toque é o nome da fera, subiu com perfeição, testou no contrapé do goleiro André, a bola no bico da pequena área, ele foi lá em cima, botou no canto esquerdo do Andrezão, toque Teila, abre a contagem quando eram jogados 11 minutos e 30 de bola rolando, a Baixa da Luva abre a contagem, torcida brasileira, o Doc é iluminado, eu falei que o sinal de alerta estava sendo preparado, estava ligado, a bola foi alçada no campo minado, ele subiu bonito, subiu com elegância, subiu com perfeição, testou lá no cantinho, para delírio da galera da Baixa da Luva, alô você! E uma bola bem passada, uma bola bem levantada na área, o Doc se projetou, ele vinha buscando esse gol, ele vinha buscando, tentou na primeira, tentou na segunda e na terceira, deixou a marca do artilheiro, trazendo o grito contagiante do torcedor da Baixa da Luva, União Luvense, 1-0, placar na informação do prefeito Nenil Góes e do vice-prefeito Romarinho. Aí está a torcida do União, vibra, a galera vai à loucura, torcedor amigo, sai o primeiro gol do jogo, Doc Taylor, e esse é o segundo gol dele na competição, agora meus amigos, muda literalmente a figura do jogo, agora o Atlético vai propor, o Atlético vai sair mais, vai à procura do empate, União Luvense tem a vantagem, mas tem muita água, Valdeliz, tem muita água para passar debaixo da ponte. E o Bobozinho, já falamos hoje, que o aniversariante, o Bobó tá lá comemorando, Valdeliz. O Bobozinho tá comemorando o seu aniversário hoje, o filho do Zé Cavalcante da Valdeliz. O irmãozinho da Delma, né, Delma, um abraço, Delma. Alô, Gilson e Delma. Olha aí, o Atlético vai em busca do gol do empate, uma jogada perigosa ali pelo setor direito. É falta pra seleção atleticana cobrar. Todo mundo pegando o seu parceiro ali dentro da área. Tem barreira composta, 3 jogadores, é muito ali na barreira. E pede ali o sistema de marcação. Atenção, hein? Vai pintar o cruzamento na zona do pagode. Partiu pra bola, bateu, subiu, atenção, ela passou, olha o gol pintando. Ela vai lá do outro lado. Passa no fundo. Vai sobrar lá do outro lado com escanteio. Tá pegando escanteio. A bola foi desviada em alguém por ali. Escanteio vai ser cobrado. Chegando com escanteio, a equipe do Atlético que gigante. É, meus amigos. Aguenta. Da coração, lá vai ela, chega pra tirar quem? Doc Taylor, a bola sobra ali com o Robinho, o domínio pequeno, com o polegar, cruzamento fechado, tira Silvestre, talvez tenha faltado ali comunicação entre o Silvestre e o Gustavo, mas por precaução foi bem o Silvestre, mandando a pelota pela linha de fundo, escanteio, o Atlético acordou do sono profundo, tava dormindo o time do Atlético. Agora acordou e vai pressionando o time do União Luvense. Lá vai ela, tira a Dema. E do outro lado, completa Sadraque. Olha o pequeno da Júlia ali, o Eric tentando investir. A bola passa no lado. Aguenta, Evandro. Evandro não tem muito jeito de dominar a bola, não. Nunca jogou, né, Evandro? É lateral, bola que favorece ali a representação do União Luvense, do meu amigo João Nilson. Alô, Gerson. Um abraço, grande Gerson. Lateral, bola. É a Baixa da Luva do mestre
Luizinho. Chegando lá pela direita, Leandro. Tocou pra trás. Olha o Sadrag. Girou, vai batendo o gol! Girou, mandou a canhota, ela passa no canto esquerdo. É, fez um giro bom, só que a bola não teve a direção do gol. Mas valeu a tentativa, valeu do Sadrak. Forte abraço aí, os colaboradores, Neguinho da Filó, Luiz da Arueira, Massapê, tá presente aí o Massapê, Thiago de Oricuri, Jair do Amarelinho, Adilton Motos, alô Jair, tá presente também, Nego Buiú, valeu Buiú, bom trabalho, Léo BDL, Spike Tank do Rumo, Gilvan Nolles, Nilvan e Ricardo BDL, Alberto da Bateria, Leo do Toninho, Ruth e Neilson da BDL também colaborando. Rasga lá atrás o Silvestre. Depois de uma bobeada do Sadrak ali, vai chegando o Atlético, impedimento sinalizado. É, minha amiga Risley, coraçãozinho tá batendo mais forte, amiguinha. É o torcedor da Baixa da Luva que vai à loucura. Mas tem jogo pela frente, estamos apenas com 17 minutos agora. 17 minutos do segundo tempo, galera, no oferecimento, prefeito Nininho Góes. Prefeito Nininho, vice-prefeito Romerinho. Olha a bola viajando nas costas do Daniel. Não acha a bola, Ludog. Dominou com habilidade. Ainda Dog com ela, o Daniel não dá passagem. Ele prende aqui a bola, balança o esquerdo do garoto. Entregou para a chegada do Gustavo. Tentou entre as pernas do Daniel. A bola toca no Daniel e sai. Com arremesso lateral favorável, União. União Luvense, torcida brasileira. Vai comemorando, mas está cedo. Tem muito jogo pela frente, galera. Em nome do deputado estadual Laerte do Vando, lateral batido vem Doc, trabalha para Gustavo, recorre, devolve para o Doc Taylor, recebe a pelota, está bem marcado, vem a marcação, olha o Gustavinho, que jogada, chegou a marcação, se enrolou, saiu a bola, chegou ali o Igor na dividida, tiro de canto, garotinho. Chegando com escanteio por aqui, chegando com escanteio, o União Luvense tem escanteio a seu favor e aqui o Dema vai bater na redonda. Valeu aí a colaboração do Babau, valeu, Babau BDL, professor Gilmar, Perpétua do Pedinho, Nega do Tita, Timóteo Oricuri, Edi Carlos, João Nilson, Val e Valdeliz, todos colaborando com esta competição. Lá vai, Dema partiu para a bola, mandou Sadrak, que estava sozinho. O sistema de marcação agora foi pro ar e o Sadraquinho subiu, não testou legal. É, jogou com mais uma tentativa ali, mais uma tentativa. Chegou tentando ali de cuca legal o jogador Sadrak. Valeu Gil, valeu Branca, valeu Ourinho, grande Raelton. Olha a bola sobrando ali, o Melancia tá aí ou é o Abóbora? Vi um dos dois aí. Chegou ali o Doc, dominou na boa, vai pressionar o time do União Luvense. Por baixo o Pimentel chega na boa. Aí o Jobinho isola e a bola cai na linha lateral. É, o árbitro do jogo pegou ali, me parece o lateral, o Bandeirinha confirmou, já bateu o manual pro time de preto. Bola confia o Pimentel, abriu por dentro, vem chegar ali. Chegou ali o Nailton, conduziu ali a Gorduzinha. Ainda Nailton com a bola, prende a bola, tendo ultrapassagem no primeiro momento. Ele faz ali o drible de Alá Futsal, deixou para Fio Pimentel, domina lá do lado esquerdo, manda com a destra na frente, corta Danilo e ela sobrou aqui para o Thiago. Ele mata no peito, bota no chão, chama ali o Fio para trabalhar a bola, sobra espaço ali pelo meio com o garotinho Igor, recolheu o Igor, botou lá na frente, vem a defesa, não abafa, olha a chegada perigosa, dominou ali o Popó, dominou, girou, tocou para Guilherme, recebe Guilherme, vai chegando o time atleticano, ele domina, faz o giro, deixou para o Igor, ele abriu nas costas do Gustavo, subiu para tirar de cabeça. Olha o rebote pro time do União. Chega Pereira. A bola sobra agora para Garrudo. Ele hoje ficou devendo seu futebol, Zé Garrudo. Deu mal na bola. Sobrou para Gustavo. Tira dali o Gustavo. Não tira legal. Vem o Robinho. Domina a pelota. Vem na marcação. Sadra que tira dele. A bola sobra aqui com o Thiago. Thiago abre o jogo aqui para o Gul. Daniel. Acabou se atrapalhando o menino. A bola passa no lado. Alô, Paulinho. Paulinho Filmagens, nosso grande Euclides, dando um show de imagens. Paulinho Filmagem aí com o Elbio Euclides. Ô, Dema, deixa a mãozinha para roubar galinha no terreiro do Zé Cavalcante. Copa Zé Cavalcante de futebol também tem o patrocínio do João Contador e do garotinho vereador Expedito. E agora, Pereira? E agora, Leandro Pereira? No mano a mano com Edmundo, vai lançar lá no segundo pão. Ô Leandro, Pereira, ô cearense, botou muito açúcar na garapa. É, a intenção dele, intenção boa, de servir ali de um bom assistente, mas não bateu bem na bola, não bateu legal na redonda. É, e ali o Eric chegou para sair jogando, entregou a mercadoria pro bandido. Ali o Robinho mandou a bola para o garotinho Paul, ele domina na dele e tentou fazer o giro. Encarou a marcação, girou, tocou, olha o Robinho chegando,
Bola fora! Olha, vacilou o sistema de marcação ali. Deixaram os meninos trabalhar a bola, hein, garotinho? E o Robinho chegou arriscando de fora da praça. Só que bateu embaixo demais, a redonda subiu um pouco mais. Segue o jogo, o tempo está passando, continua 1-0 para a turma da BDL. É, e esta Copa tem o oferecimento também do vereador Professor Wagner. Professor Wagner. Alô, vereador Clóvis. Um grande abraço, carequinha. Olha a bola com o Daniel. Trabalha a pelota aqui do lado de defesa, entregando a redondinha para Fio. Aí o time do Atlético tem a posse de bola. Vai trabalhando a bola. É tudo que abaixa da luva quer. Essa bola aqui, ó, para não sair pro ataque. Olha o Igor. Deixou passar a bela jogada do Igor. Vem Gustavo. Chega na bola. Entrega para a Dema. Aí o Dema domina. Foi abraçado. Foi derrubado pelo Igor. E o juizão em cima do lance parou, marcou, e o jogador Pó sentiu, hein? Jogador número 7, Pó, sentiu ali, e olha a plaquinha da substituição, vamos ver se a plaquinha vira pra cá, sai o 11, entra o 18, é na baixa da luva, sai o 11, Leandro Pereira, vai para o jogo Jambinho. É, o Jambinho é irmão de Doc, eu tô enganado? É Doc, seu irmão, Jambinho não, né? É irmão? É irmão. É, os humanos de Serrinha, os humanos de Serrinha. Outra alteração ali, sai o 10, entra o 17, sai o Sadraque, entra o Preá, hein? Portanto, tá ali Alif Preá no jogo, sai Sadraque, sai Leandro Pereira, entra Jambinho, pilhas novas, para dar um pouco mais de fôlego, garotinho. É, duas alterações na equipe aí do União Nuvense. Vamos ver agora. Com essas caras novas, tem falta que vai ser cobrada por ali. Valeu, Pascoal, um abraço, meu amigo Pascoal, vendendo a sua cervejinha gelada. Lá vem bola na área, atenção, partiu, jogada, é o perigo, olha o toque! Marcou impedimento, garotinho? Chegou no jogo, no jogo aéreo mais uma vez ali, quase, quase. Olha a jogada lá no ataque do Atlético, chega rasgando ali a defesa, a bola vai sobrar para o garotinho, Dema dominou, Dema está apertado, Dema entrega para Gustavo, recolhe o garoto, entregou para o toque, a bola passou por ele e vai embora. É arremesso lateral para o time do Atlético, o domina a bola Edmundo, aqui na sua zona de defesa, entrega a pelota para o Thiago, recolheu a menina, sai jogando com ela, ainda Thiago, abre para o garotinho ali, o menino da camisa 612 ali, o garotinho Jobinho, olha o ataque do Atlético chegando, vem Danilo, despacha Danilo, domina com ele, e vacilou Edmundo, lá vem o Doc, olha o gol pintando Jambinho, pra Doc, recebeu, tocou, pra Jambinho, foi travado na hora do chute, aparece o Igor, manda pra escanteio, que chance teve a dupla de irmãos. É, teve a chance, agora escanteio. Escanteio que vai ser cobrado. Chegou mais uma vez ali a turma. Escanteio que vai ser cobrado. Vai pintar chuveiro na área. É uma chance de ouro. Uma chance de ouro para fazer o gol. Quem sabe até o gol do título. E a galera está aplaudindo. Ali atrás do gol as meninas não cansam de gritar. Amanhã estão elas todas rouquinhas. Aí jogar a menina na área. A menina sapega. É pressão do União Luvense. Jogada aérea, um tormento. A bola vem aberta. Aí ficou fácil para o Nailton tirar. Sobra a bola para o garotinho Robinho. Robinho, Nailton. Nailton recebe a pelota. Meteu na esquerda para Guilherme. Aí olha o espaço que deram para o menino. Lá vai o Guilherme. Botou na frente. Por baixo vem o corte. Chegou bem demais o Robert Laurent tirando na bola. E o Zezitaço deu ali a saída de bola a favor do time do Atlético, vai pra bola, Jobinho, entrega para Robinho, dominou Robinho, tocou, olha o vacilo do Fio, lá vem Jambinho, o bota do lado, agora é União Luvense que vem para o ataque, Laurent, tocou para Jambinho, recebeu, tentou, não deu passagem a bola, é, o Jambinho, ele entrou no jogo, mas duas dele que não funcionou e tomou de graça o amarelinho, garoto. É, pintou o cartão, chegou de forma desproporcional, ali foi advertido com o cartão amarelo.
É, e vai trabalhando ali a bola o time do Atlético com o garotinho Thiago, recebe a pelota, estuda a jogada, meteu na linha de frente, atenção, Danilo subiu, tirou de cabeça ali o garotinho Gustavo, que estava na bola. Olha onde está o Doc. Aí o Doc está mais aberto, agora o Doc voltou para marcar, o Jambinho e o Aleph vêm para frente, vamos ver aí esse sistema aí, essa mudança tática no time da Baixa da Luva. É, meus amigos, mudada medo. Mas a gente deveria mesmo é ter medo de ficar no mesmo lugar. Sai pro jogo Edmundo. O domina a pelota. Estuda a jogada. Entrega na meia canja para Nailton. Recebe o combate do Lohan. O árbitro achou que foi falta. Valeu, Pascoal. Obrigado pela água, Pascoal. Deus lhe abençoe. A bola sobra ali no meio. Trabalha gorduchinha. Guilherme entregando mais embaixo para Edmundo. O Atlético tá aqui embaixo. O Atlético sai pro jogo. A baixa da luva cerca. A bola cai no controle ali do Thiago, ele faz outro lançamento, aí o Doc, ele é alto, vai subir para tirar, olha lá, foi lá em cima o Doc, tem ido, mete a bola do lado, é lateral, bola pro time de preto, olha a chegada do Igor, recebe ali o Igor, preparou, abriu o caminho, passou pelo primeiro, botou ali do lado direito, vai chegar Robinho, Robinho botou na direita para Daniel, recebe o garotinho, tentou infiltração, a marcação chegou, olha a bola na ponta direita pro Guilherme, tentou ali um bandãozinho, olha o cruzamento, Silvestre chega atirando, só que a bola lá na direita do Guilherme já havia ultrapassando a linha de chegada, excelência. É, a arbitragem já pegava a saída de bola, já pegava a saída de bola, segue o jogo, a turma do União Luvense levando a melhor até o presente momento. Valeu, Val. Valeu, Val. Val, Val, você está convidado para ir lá, viu, Val, naquele lugar na cidade. Bom, ali o jogador sentiu, não posso falar onde é, né, Val? Aí, Gamaçapi, diga, meu filho. Jogador tá sentindo ali o jogador da turma do União Luvense. 1-0 para quem? Bahia? Sério, Paulinho? Bom, quem tá dizendo é um torcedor do Vitória, né? Paulinho, você não pode mentir nessa multidão aqui, Paulinho. É, Paulinho? Tá dizendo que o Bahia fez 1-0, já fez 1-0, hein, Zé Cavalcante? Bora, Bahia, minha porreta. Bom, ali o jogador da Baixa da Luva sentiu, já chegou ali o atendimento médico. Tá tudo beleza pura, é tiro de meta pra turma da Baixa da Luva. O União Luvense vai sair pro jogo. Ali com o goleiro Silvano, não tem pressa nenhuma. Chegamos a 28 agora. 28 minutinhos, a idade que o Zé Cavalcante perdeu a virgindade com a Valdelice. A bola viaja no alto, subiu o Igor, escorou de cabeça, vem lá de trás pra tirar Garrudo. Ele mete pro Doc, olha onde tá o craque do jogo aí, ó. Lá vem o Doc Teiro, entrega a pelota pra Preá, ô, seu Preá, meteu na confusão, o Doc chega na... Não cansa esse Doc, né, Eva? O cara tá correndo o campo todo, é muito vigor físico, é muita saúde, eu fiquei sabendo que ele vai casar aqui na Baixa da Luva. Será? É... E vai pro jogo, Robinho. Domina a pelota, Robinho. Segura ali a onda, Robinho. Estuda a jogada. Ih, Robinho. Mas deu certa ligação para o Edmundo. Se oferece para o jogo, Edmundo. Aquele adianta a passada. Toca para Guilherme. Guilherme chama Igor. Aí o Igor domina a gorduchinha. Abriu do lado direito para Daniel. Chega, Gustavo. Edmundo se apresenta. Edmundo. Aperta a doca. Edmundo recuou. Andrezão. Despacha a bola no meio. Garrudo. Ajeita no peito. Para Jambinho. Jambinho para Lorena. Ele hoje tá caçado. Os caras chegam junto no Lohan. E é mais uma falta do Igor no jogo. E vai ter alteração. É no time do Atlético. A plaquinha subiu, mas não mostrou pro lado de cá. É, tá saindo aqui o Daniel. O lateral saindo aqui. O lateral, o Daniel tá saindo do jogo. Tá entrando aí o número 20. Bom, a pergunta é, quem é o 20? O fio está saindo também. Atenção, comissão organizadora, me dá o nome do 20. Do Atlético. Nenel? Cadê a caneta? Valeu, Luquinha já me passou a informação que o nome do Nenel não estava na lista. Nenel Coreano, com a número 20. Valeu, Luquinha Zucuia! Valeu pela informação, Luquinhas do Cunha, um dos patrocinadores da Copa Diga. Deixa eu mandar um axé para o nosso amigo Dinaldo, grande desportista Dinaldo. Valeu, Dinaldo, grande empresário, está aí presente também aqui prestigiando o evento.
Vai para cobrar a falta ali, o Dema está autorizado. Atenção, caminhão levantou na zona do pagode. Tira o Thiago. Lá em cima foi bem o Thiagão. E a bola vai sair do outro lado. É lateral para o time do Leão Luverse. 1-0 para o time do Leão Luverse. Gol do Doc. Haja coração, alteração de novo, hein? Vai sair o 7 para a entrada do 15 da equipe da Baixa da Luva. Vai sair, portanto, o Dema. Correu demais. Marcou muito o Dema. Foi um monstro. Portanto, está sendo ele substituído pelo menino Gabriel. Gabrielzinho lá de Euclides, né? Bom jogador, volante Gabriel. O Dema fez um bom jogo também. Fez um bom jogo. As mudanças acontecendo, as alterações. As alterações acontecendo nas duas equipes. Valeu, Pascoal, aí uma chepa, a gentileza do Pascoal, pela água que trouxe pra gente. Olha a bola com o Thiago, invertendo o curso da jogada aqui do lado direito para a chegada do Coreano. Recolheu o Coreano, botou no comando, vem por baixo. Chegou junto ali a marcação e a bola sai na linha lateral. Diga, Ruizley, qual a informação? Damique time. Não é coreano, não? É. É, mas pode deixar Nenel? Aí tá bom. É Dami, mas o Luquinha falou que ele gosta de ser chamado de Nenel Coreano. Então vamos com o Coreano. Ele já bateu o manual, a bola sobrou ali, permite, tentou trabalhar, deu mal a ligação de jogada, recupera ali o Igor. Ele toca a bola, atenção, foi para dividida ali o menino da camisa 14, o Matheus, olha a bola viajando pelo alto, subiu, tirou lá embaixo. Subiu ali o Silvestre, metendo o coco na bola, a bola passa do lado direito de ataque ali do Atlético. Já cobrado arremesso lateral, tentou a jogada ali por dentro, tentou sair tocando ali a bola, buscou ali de fundo, se equilibrou, a bola cai para o Coreano, ele devolve. O time da Baixa da Luva cerca ali a marcação e a bola fica com o Atlético, lá vai Matheus, perdeu pro Lohan. Aí o Lohan, olha como joga o Lohan, é craque, entrega a gordocinha pra Jambinho, dominou Jambinho, passou pelo primeiro, Edmundo mostra sua maestria, rouba bem a bola, entrega pra Coreano, Coreano pra Robinho, Robinho hoje muito marcado. Agora o que jogou esse Robert Lohan não tá no gibi, o homem é um monstro. Ele joga de um lado, protege do lado, do outro, sai pro jogo. Tá demais esse Robert Lohan. Olha a bola sobra do Mara Jobinho. Ele mandou pela ponta, chega o Guilherme com ele, o menino Eric. O filho do Demário. O menino da Fábia. Chega isolando a bola pro Mato. E o Atlético tem a bola. Olha o Robinho, dominou. Girou ali o pequenino. Aí do Robinho, tocou. Olha o Pó, chegou. Vai tentar girar pra cima do Gustavo. Aí o Gustavo só cerca. O Pó tem a bola, ameaça, prende a bola, gira de um lado, gira do outro, procura o espaço, entregou na frente, atenção, vem o Silvestre, vem a marcação ali pra cima do garotinho Nailton, Silvestre, Nailton, Nailton ganhou, na raça da sobra pra Robert Lohan. Aí ele tenta sair jogando, vem Coreano, isola ali a bola, ela fica lá embaixo com o Gabriel, tocou no meio, bola perigosa ali pro Zé Garrudo, aí o Zé Garrudo, Ize, nossa senhora, o juizão parou, pegou ali a falta. E ali sentiu ali o Garrudo, sentiu ali o Garrudo, o juiz da partida está vendo a situação do jogador. Um grande abraço aí para o Miguel, para o Paulinho. Paulinho fazendo trabalho aí lado a lado com o Jairo Souza. O Web Euclides, um abraço aí o pessoal do YouTube curtindo essa jornada esportiva finalíssima da sexta edição da Copa União Luvense. Valeu, Ivanildo de Artes Visuais, um grande abraço, fazendo um trabalho legal aqui também na BDL. Olha, nós estamos aqui divulgando o que a comissão organizadora passou para nós. Eu quero chamar um dos organizadores para dar um pulinho aqui, se eu posso dar uma lua aqui que me pediram, beleza? Um dos organizadores aqui para o Gedeleda. Olha aí a falta, galera. É falta para o time do Atlético, vai bater na bola, pô. Tomando posição ali o garotinho Pó para bater na mercadoria. Vai jogar a pelota na zona do Agrião, ali onde mamãe, sacode, caminhou, levantou, ela viajou, subiu, Silvestre. Ele já é 2 metros de altura, meu irmão. E a bola alta facilita a defesa. Olha o Jovinho, dominou o Jovem, preparou, levantou, subiu, Gustavo, para tirar e sentiu. É, meus amigos. Sentiu a panturrilha ali, o Gustavo. Sentiu a panturrilha ali. Eu acho que é mais cãibra, viu? Correu demais, marcou muito, não é fácil. Um jogo com muita intensidade.
E que intensidade teve esse espetáculo aí, hein, galera? E no final de uma final dessa aí, o jogador tem que estar bem fisicamente, tem que estar bem fisicamente, bem condicionado fisicamente, porque exige demais, exige muito. O campo não tem dimensões oficiais, o jogo é pegado, é corrido, e aí, meu amigo, vai exigir o condicionamento físico do atleta. É, e além do mais, o Gustavo ontem jogou a final da Copa do Capim Grosso, né? E aí, meu irmão, é jovem, mas para aguentar 90 minutos ontem e hoje também, não é mole, não. Olha o escanteio aí, alô, Mateuzinho do professor Hermes, um abraço, Mateuzinho. Olha o escanteio pro time do Atlético. Olha a pressão aérea, lá vai, era muito forte a bola. Cruzou toda a extensão da grande área. Ela sobra do lado esquerdo para o Thiago, entregou a responsabilidade para Robinho. Deixa a bola curtinha para Jobinho. Jobinho passou, Jobinho meteu pelo alto no perigo. Gustavo Cavalo, ele vai pro jogo, ele vai pro sacrifício, abaixa da luva, pede para mudar, assim que a bola sair, olha o Matheus, levantou, bola perigosa, tira o Silvestre, subiu o Igor, tocou de cabeça, vem tirando o Gustavo, monstro, ele pede para sair, não vai dar mais, não vai dar mais para ele. Vamos ver se vai mudar o time da Baixa da Luva. Já botou gente nova no aquecimento. Vamos ver quem é que vai para o jogo. Está me parecendo ali o Emerson. Posso estar errado, que aqui não dá para ver a numeração. E a gente parabeniza o Bobó, aniversariante do dia. Bobó, parabéns, tenha um feliz aniversário. Um abraço aí, toda a turma, toda a direção do União Luvense, todos parabenizando o Bobó, aniversariante do dia. Pois é, está ali o garotinho Emerson, número 13, o garotinho de Dona Letícia foi pro jogo. Agora valeu ali o Gustavo, jogou demais. Olha a bola, sobrou, vem junto ali a marcação. O árbitro para o jogo e deu ali a falta do Gabriel. 37, 47 segundos. É, meu amigo William. Coração do torcedor tá daquele jeito, já para sair pela boca. A galera luvense vibra, o torcedor do Atlético acredita. Olha o Jobinho, partiu, dominou, tocou do lado. Chegou ali o Igor para ficar com a bola, vai meter por cima. Cruzamento, segundo pau, subiu, tira lá no alto do Nilo. É, o detalhe que o Zezitaço pegou a falta ali, garotinho. E mais um jogador luvense na lona. Pegou falta na jogada por ali. Valeu, um axé para Lucival, para os seus filhos, Tiago e Lorival. Valeu aí, pessoal que está aí acompanhando de perto a emoção do futebol. Um axé para Lilito, para Luizinho, alô Lécio, um axé para Gelsão, Dodô. Alô, seu Dodô, alô, seu Tita, o Ganga, Zé Augusto. O Zé Augusto veio para prestigiar-se a bonita final aqui da competição. Um axé ao nosso amigo Martins, alô, Pascoal, o homem da água. Alô, Aderbal, alô, Mundinho, Mundinho e família, um abraço, a turma boa, aqui da BDL. É a Baixa da Luva da garotinha Valdelice, vai levando a melhor, a Baixa da Luva, 1-0, lá vem o Doc Taylor, ganha o escanteio lá do lado direito. Os jogadores estão exaustos, galera, cansados. Mas a mente funciona. E tem escanteio na parada. Já cobrado. Alive. Lá vem um prezinho. Lá da terra branca do Jair, do amarelinho. Ih, vacilou. Perdeu ali o Alive. Aí ele deu munição para o time do Atlético. Olha o gol do Guilherme. Passou, caiu. É pênalti. É penalidade máxima para o Atlético. Guilherme foi tocado pelo goleiro. O Sivan chegou, matou a jogada. Que velocidade do Guilherme. Numa falha clamorosa do Alife Preá. No apagar das luzes, está aí o pênalti aos 40 minutos, garotinho. É, o goleiro não tinha outra alternativa. O problema é que o setor defensivo abriu a guarda. Abriu a guarda o Guilherme, que entrou muitíssimo bem na equipe do Atlético. Partiu para cima, pênalti marcado, está aí a oportunidade de acontecer o gol de empate. Olha, o Alife falhou, mas a velocidade desse Guilherme, impressionante. Aos 40 minutos, galera.
Penalidade máxima para o Atlético. Nailton vai para a bola. Silvan no centro da meta. Lá vai Nailton. Olha o Atlético, partiu para a bola, bateu e é gol! Gol do Atlético! O Nailton, ele marca o quinto gol, artilheiro isolado da Copa Zé Cavalcante, bateu forte no canto direito, o Silvan pulou nele e não achou, está empatada a decisão, meu povo. O detalhe é que o Nailton chamou a responsabilidade, bateu forte, o goleiro foi no canto certo, mas ele botou velocidade, deu porradão, botou velocidade na redonda, empatando o jogo, trazendo o grito contagiante do torcedor do Atlético Quijinguense. Opa! É pênalti! É penalidade máxima! Falta dentro da área, não perdoa o árbitro. A falta justamente no Alive Preá, que entregou o gol ali pro Atlético. Ele vai às lágrimas, o Alive Preá. Ele agradece a Deus. A falta dentro da área, o árbitro Zezito foi incontinente na marcação, garotinho. É, depois do pênalti que marcado pelo jogador Nailton, tivemos a saída de bola e a retomada da jogada. A bola dentro da área aqui, o Alves foi tocado, o juiz da partida estava no lance. Pênalti marcado, tá aí a oportunidade de acontecer o gol 2 da equipe do União do Vence. É, teve expulsão aí. Expulso o zagueiro Thiago. Reclamou ali do árbitro do jogo. Toma o cartão vermelho, vai embora. Que jogo é esse, papai do céu? Edmundo continua discutindo com o juiz. E o Edmundo advertido com cartão amarelo. É, e ele já marcou o pênalti, não sei por que essa discussão boba. Ele não vai jamais voltar atrás. Vamos ver quem vai para a cobrança. O Gabrielzinho pediu a bola ali, hein? Tá aí, torcedor, já marcou, Edmundo. Não volta mais. Não balance não, filho de rapariga. O menino danado. Vamos lá. Olha a chance do pênalti que pode ser para decidir. A responsabilidade é gigantesca do menino Gabriel. É o Gabriel ali, não? É o Gabriel. Ele pegou a bola, mas chamou o Doc. Chamou o Doc. Aí ele recebe o abraço carinhoso do Gabriel e do Jambinho. Doc Taylor. Tá aí o menino lá de Serrinha. Tem a chance para decidir o jogo. Uma a um aqui, eu vou confessar. Olha como é que eu tô, velho. Eu tô todo arrepiado, velho. O sararazinho aqui tá todo arrepiado. Vai pra bola, Doc. Vamos na posição. O Andrezão, gigante goleiro da seleção de Quijingue. Tá no centro da meta. O Atlético empatou aos 40. A Baixa da Luva tem 44 minutos agora para fazer o gol que pode ser o gol do título. Doc, toma posição. Respira fundo. Tá ali próximo à bola. Ele olha para o céu, ele pede aos deuses do futebol para o iluminar. Atenção, lá vai Doc, André, Doc, a bola, qual o destino? Doc! Doc! É do União! É do União! É do União no Vence, torcida brasileira! Bateu com estilo! Bateu com categoria! Bateu com calma! Escolheu o lado esquerdo do André! O André não chegou nela! Aí, amigos e amigas do futebol, é eletrizante essa final! O União no Vence! Nossa, frente de novo no placar, garoto! E um detalhe, o Doc chamou a responsabilidade, foi pra bola com muita frieza, com muita categoria e muita personalidade. O oferecimento do Zé Cavalcante homenageado dessa competição,
Doc assinala 2-1, União Luvense. Placar da informação do prefeito Nininho Góes e do vice-prefeito Romarinho. É, o menino é bola, agora eu vou dizer, hein? Não é pra qualquer um, não. Pênalti desse, lá vem Jamil, pode pintar o terceiro gol, bateu! Passa queimando areia, queimando pedrinhas, queimando terra do canto esquerdo. O Jambinho quase faz mais um. Que isso, excelente. E o Jambinho bateu forte, quase. Passou muito perto essa bola, quase que pinta mais um. Um axé para nosso amigo Niquinho. Alô, Zé Galo, um abraço à turma da Lagoa do Junco. Haja coração, haja emoção. Olha, eu acho que o Zezito falou que vai dar 7, Zé. 7 minutos. É, tem jogo. Tem muito jogo. 46. Segunda vez que vai dar 7, falta 1. Atenção, lá vai Pó, partiu pra bola, meteu, lá subiu. Tira de cabeça o monstro Danilo. A bola cai do lado. O time atleticano não acredita. O time atleticano empatou o jogo aos 40, tomou o segundo gol aos 44. Olha o Igor, tocou na entrada da área. A bola chega de graça pro time do Leoluvense. Ali o jogador, o Preazion, mandou na direita. Vem chegando ali o time com o Doc. Domina a pelota, Doc. Prende a bola, estuda a jogada, bota do lado. Passou, limpou, abriu o caminho. Olha o toque pro Doc, invadiu. Tá valendo, tentou o drible, chega junto ali a defesa, a bola sai no fundo. Olha o escanteio ali. Diga, garotinho. É, vou pedir a alguém da comissão organizadora aí, por gentileza, dá um cheguinho pra cá pra falar pra gente como é que vai ser a solenidade. O Sérgio aí, o Evandro, o Demário, qualquer um da comissão organizadora. Acabou, olha lá. É festa pra Baixa da Luva. A Copa União Luvense chega ao seu final. E pela primeira vez a Baixa da Luva conquista o caneco, uma maneira espetacular, com gol de empate sofrido aos 40, com gol da vitória aos 44, também de pênalti. A galera vibra, tem torcedor chorando de alegria, tem torcedora chorando de alegria, bate forte o coração do torcedor luvense. É, e a festa é uma só, a emoção é grande, União Luvense, campeão, e aí o torcedor vai ao delírio, muitas emoções, uma Copa esse ano em homenagem ao Zé Cavalcante, por ironia do destino, ficando em casa. União Luvense levando a melhor, vencendo o atual campeão Atlético Quijiguense. Aí está, galera, alô Bodogo, tá pegando tudo aí, Bodogo? É, meus amigos, que emoção! Foi desde o primeiro minuto, gente. Não faltou emoção no jogo. Era aquilo que a gente esperava de um grande jogo, de uma grande decisão, decidida no pênalti cobrado pelo menino Doc, que sem dúvida foi o herói, foi o craque do jogo aí, o Doc. Jogou demais, fez os dois gols e a torcida vai à loucura aqui na Baixa da Luva. Torcedores invadem o campo, vão aplaudir, vão sentir o calor humano dos meninos. Vibram os torcedores da Baixa da Luva. Um jogão de bola, galera. Hoje foi a revanche. O ano passado o Atlético venceu aqui por 1-0. Hoje a Baixa da Luva deu o troco, vence por 2-1. A plateia vai ao delírio. E a comissão organizadora, se puder, um dos meninos vir aqui para conversar com o Bigu como vai ser a situação para a entrega dos troféus. Gente, é de arrepiar. É, um dos organizadores aí, o Evandro, o Sérgio, o Risley, qualquer um da comissão organizadora, dá um cheguinho aqui para falar para a gente como é que vai ser a solenidade para a entrega da premiação, com gentileza aí. Alguém não chega para cá para passar essa informação para a gente precisa ganhar tempo também. Atenção, galera, que me pediram aqui o hino. Quem é o campeão dos campeões? É União Luvense. Quem é que carrega multidões? É União Luvense, quem é que tranquiliza os corações? É União Luvense, time de raça e tradição. União Luvense é o time do povão.
Eita, galera, gostou! Isso é festa, festa é bonito, gente. Poderia ser o Atlético, tinha que sair um campeão hoje, com duas seleções em campo, dois timaços em campo, uma festa onde presenteou essa torcida marcante aqui hoje, essa torcida, olha o tanto de gente, meus amigos, eu estou emocionado depois da carreira de radialista, muitos anos que o Balanço está na área, mas hoje foi demais, cara, eu nunca vi uma multidão tão bonita aqui hoje, uma plateia maravilhosa, alô Dona Anitta, meu amor, um beijo para a senhora, gente, que maravilha, alô seu Dodô, alô Val, meu amigo Val, um abraço a essa turma maravilhosa, a cada um dos organizadores, aos nossos colegas de imprensa. Paulinho, como é que tá o Bavi, Paulinho? 2-1 para o Bahia. Terminou, não? Ainda não. Valeu, Paulinho, por enquanto. O Bahia vai ganhando do Vitória lá em Salvador, Barradão. 2-1 Bahia, para alegria do Zé Cavalcante. Além de ser campeão aqui hoje, o Bahia dele tá ganhando do Vitória. Fala, garoto. É, o pessoal da comissão organizadora aí, além da comemoração, precisa alguém chegar para cá para falar para a gente como é que vai ser a solenidade, né, gente? E começa a escurecer, aí vamos adiantar essa coisa. Demário, vê aí, a comemoração é grande, só alegria, só felicidade, mas a gente precisa ganhar tempo aqui nessa questão da solenidade. Valeu, Roseli, um abraço, Roseli, obrigado pela energia, viu, Roseli? Você, o Ed Carlos, show de bola. Bom, o Demário está chegando aí. Um abraço, meu amigo Fernando de Algodões. Valeu, Fernandinho. Bem, pessoal, é o seguinte, hein? Vamos aguardar. Alô, Miro. Salve, salve, Maceté. Maceté do Miro, do Clóvis. Que beleza. Multidão hoje aqui. Show de bola. A multidão, show de bola. Doutor Joaquim Manuel dos Santos, vereadora Célia. Um grande abraço a essas figuras marcantes do cenário político de Iquijing, Bahia, Brasil. Valeu, pessoal. Vamos aguardar ali a decisão. A comissão vai decidir já já como é que vai ser a solenidade de entrega dos troféus ali. É, o Demário passou informação para a gente que a entrega da premiação vai ser aqui. Então, o pessoal pode se aproximar. Vamos cheguinha para cá, porque a solenidade vai ser aqui onde nós estamos. Tá? Então, vamos adiantar, né, gente? Vamos adiantar. Um abraço ao pessoal da ambulância. Graças a Deus não foi preciso, né? Não tivemos nenhuma ocorrência grave. Alô, Lurdinha, meu amor, um beijo. Não tivemos nenhuma ocorrência grave. E aí o pessoal da ambulância, um abraço à galera da saúde. Valeu pela presença também, evidente. E por nos dar tranquilidade. Bom, ali o time do Atlético reunido com a sua torcida ali. Faz os agradecimentos a Deus por tudo ter terminado na Santa Paz. E também o time da Baixa da Luva. Valeu, Miro, um abraço. Um axé para o Miro Maceté, um abraço o pessoal de Maceté presente aqui. Eu quero mandar um axé para o pessoal de Uricuri, vem aí o torneio do Timóteo no mês de maio, torneio do Timóteo em Uricuri, cobertura do balanço. Ô Demário, dê um puxinho, dê um cheguinho para cá, para não dar microfonia, aqui Robson, por gentileza. Beleza, valeu, um axé professor Gilmar, tudo bem professor, como é que está? Tem um Gilmar do Licuri e o Gilmar lá do Curral Velho. Bom, a galera aí, tá, a torcida faz a festa ali. Os dois times já estão sendo convidados pela comissão organizadora para vir e receber os troféus. Tem medalhas também, Robinson? Tem pequeno polegar, tem Ruiz ali. É, vamos pedir os dois times para se aproximarem aqui. Uma chefe para nossa amiga Regina, alô Bia, um abraço ao pessoal de Algodões, presente aqui. Valeu, Suzano, Suzano aí presente, também colaborando com esta competição. Beleza, valeu pessoal do Ferro de Gomar, hein? Valeu, Gilmar, valeu aí o Idenildo, valeu Josi, valeu Caio Mota, o pessoal que veio participar da festa aqui hoje, jogando pelo time do Pascoal. Inclusive tivemos hoje o time do Pascoal vencendo Nova Geração, pelo placar de 2-0 com gols de Pequeno e Fábio Santos. O Pascoal foi o terceiro melhor time da competição. O axé, nosso amigo vereador professor Wagner, vereador Clóvis também presente. Um abraço a todos os vereadores presentes aqui. Pessoal que acompanhou de perto a emoção do futebol. E agora vamos ter a solenidade, a entrega dos troféus e das medalhas aos vencedores. Campeão, União Luvense, vice-campeão. A equipe do Atlético, parabéns ao Atlético, o atual campeão. Hoje, o União Luvense passa a ser campeão desta competição.
O Zé Cavalcante, diz aí, Zé. Oi, pessoal, Donelo, eu não, é poucas palavras que eu me sinto emocionado demais, então eu agradeço demais a essa torcida do Nelson Vence. Em vez de estar comemorando com os jogadores, estou comemorando comigo. E como se fosse eu que tivesse ganhado o título. Não foi os jogadores. Mas se vocês querem comemorar comigo, depois vem a comemoração dos jogadores. E valeu! O Zé Cavalcante está emocionado, gente. Ele está dizendo que as meninas vieram abraçar ele ao invés de jogadores. Mas faz parte, Zé. A Copa no seu nome deu sorte, né, meninas? Deu sorte. Copa Zé Cavalcante, o primeiro título da Baixa da Luva. Que beleza. Bom, aqui o microfone está à disposição da organização. Quem está com o microfone aí para falar? É o Bico. A Rizzi, ele está esperando aqui. Tá. Agilizando aqui para fazer aqui a solenidade. Risley, eu deixo contigo. Ai, pessoal, que emoção. Eu peço agora encarecidamente a equipe de União Luvense e a equipe vice que venham até aqui para receber o Atlético. Para receber as medalhas, Atlético, eu peço a vocês que venham até aqui. E, primeiramente, eu estou aqui, quero agradecer a Deus por estarmos aqui. Porque vocês que estão aqui assistindo não sabem o quanto que é difícil fazer uma Copa dessa. Quem vem de fora assistir, beleza. Mas quem está aqui com essa camisa, tem que honrar ela, pessoal. É difícil. Desculpa por a emoção, porque como o Rubenilson leu a mensagem para o Zé Cavalcante, ele é um ícone da nossa comunidade. Porque ele é um ícone da nossa comunidade. Ele que faz tudo por nós. Se não fosse ele, o esporte da Baixa Luva não tinha acabado. Mas como a gente cambeca para cair, ele chega. Evandro, Risley, todos da comissão. Não, nós vamos fazer. E vai dar certo. Vamos botar no torneio? Vamos colocar. Ele que chega, com aquela força de vontade. Isso é exemplo. É o nosso veinho da cabeça branca. Zé, muito obrigado por você existir na nossa comunidade. Você faz história e fez história. Todos nós que estamos aqui presentes, tenho um grande amor por você, um grande respeito pelo senhor, porque aqui, quando a gente veste essa camisa de Luvense, pessoal, vocês que estão aqui, eu acho que diz assim, não tem amor. Isso aqui é amor. Às vezes, nós não temos um conto para pagar jogador. Quando chega no final, as crianças chegam, tomem um real, dois, eu quero ajudar. Isso é bonito, isso é empolgante. Às vezes, Marlon aí, que hoje é o nosso presidente, Marlon emagreceu de tanta preocupação, Evandro aí tem a correria, Zé aqui, todo mundo tem uma função importante. Eu não vou citar o nome de todo mundo, que todo mundo sabe que trabalhou, que fez acontecer. Nossa Copa é sucesso, pessoal. Mas é sucesso por quê? Porque vocês dão a cara para bater. Vocês estão aqui. Tem alguma coisa na praça? Todo mundo se junta, é nós. Vem limpar o campo, todo mundo se junta, é nós. Costura empanada, é nós. Por quê? Isso aqui tem o nome do time. União. É união, gente. União faz a força. Eu agradeço a todos que estão aqui presentes, aos vereadores, ao prefeito, a todos os colaboradores que nos ajudou. Nosso muito, muito obrigado. Vocês fizeram acontecer. Sem vocês, nós não podíamos fazer. Vereador Wagner, Expedito, ao prefeito, nosso muito obrigado. A Célia, desculpe se eu esquecer por alguns, o nosso deputado, a Dina, todos vocês que deram de coração. Eu e a comissão aqui não fazia não sozinha. Vocês também têm uma parte principal. Tem uma parte principal de vocês. Então, eu agradeço em nome da comunidade e da comissão. Meu muito obrigado. Porque isso aqui em Quijingue é importante. Isso aqui faz acontecer. O divertimento bonito. Uma coisa bonita de se acontecer, gente, o futebol. Em Quijingue, o esporte. Em Quijingue, não, em tudo move. Esporte move tudo. Então, isso aqui, ó. Isso aqui foi vocês que fizeram. Meu muito obrigada. A menina fala bonito.
Parabéns, minha filhinha. Que Deus te abençoe, Risley. Que continue com essa personalidade marcante. Beleza, então tá aí, pessoal. Realmente uma linda homenagem ao Zé Cavalcante. Um jogo páreo duro. Dois gigantes em campo. Decidido aí o jogo nos minutos finais. Muita emoção. Realmente é de arrepiar. Bom, fica à vontade, viu, Risley? Você que está com o microfone aí para convidar os seus queridos atletas, enfim. Eu quero chamar aqui Expedito, por favor, para dar o de melhor jogador. Pega aí, Robson, por favor. Vamos ver quem foi o melhor jogador? A comissão organizadora escolheu? Em nome da comissão organizadora, Expedito vai entregar. Então, o melhor jogador foi Doc, da equipe União Vence. Jogou muito. Ele é lá da cidade de Serrinha, né? Da cidade de Serrinha, vai vir parar aqui, hein, Doc? Tá cheio de moral aí o menino, hein? Foi decisivo no jogo aí, o Doc jogou muito, uma função diferente que eu vi ele jogar no jogo que nós tivemos aqui agora eu vou, anteriormente. Romerinho, por favor, se faça presente aqui, a nossa mesa. Eu quero chamar o artilheiro aqui da Copa, Nailton, por favor, se faça presente, você joga muito, Nailton. Aí, artilheiro com 5 gols, o Doc fez 3, o Nailton fez 5, né? Tinha feito 4 no jogo, 5 gols fez aí o menino Nailton. Aí o Romerinho faz ali a entrega do prêmio de artilheiro da competição aí o menino Nailton. Fala, Risley. Wagner, se passa presente. Melhor goleiro, Wagner vai entregar. O melhor goleiro, gente, menos vazado com 1 gol. Sivan, por favor, Sivan, se passa presente. Sivan. Aliás, qual o destino dele no Intermunicipal, hein, Sivan? Euclides assinou, Sivan? Não? Mas, rapaz, Euclides perde um grande goleiro. Aí o destaque com um golzinho só em toda a competição. Valeu, vereador Wagner, fazendo ali a saudação. E as fotos sendo registradas. Agora eu quero chamar a todos vocês presentes, todos os vereadores presentes, para entregar a medalha de vice. A equipe do Atlético, por favor. Prefeito, você vai ficar, mas você vai entregar o troféu para o Atlético, viu? Muito bem, então tá aí, os meninos do Atlético fazem aí a fila para receber suas medalhas. O Atlético, que foi o campeão do ano passado, venceu aqui a Baixa da Luva 1-0, o União Luvense. Hoje a Baixa da Luva conquistou o título 2-1. Parabéns. Salva de palmas para os craques do Atlético, galera. Eles merecem também. Timaço. Meu amigo Sérgio, quer dizer que hoje vamos cortar o bolo do Bobó, né? Hoje tem bolo. É mel. Tô vendo o Zé Cavalcante, tá todo ali, rapaz, choroso. Bahia tá ganhando, Zé, não sei se acabou. Paulinho, acabou o Bahia, Paulinho? Dê uma olhadinha como é que tá o Bahia aí, filhinho. Cabeça de alguém. Você é de campeão, Zé. Você não foi vice, não, Zé. Você vai botar na cabeça de alguém, Zé. Gostei, Risley. Tenha calma, Zé. Essa é a medalha de vice, Zé. Pode entregar. Nailton, primeiro aí. Nailton, isso. André, muito obrigado pela presença. Gente, o time do Atlético, em campo é uma rivalidade, mas a gente tem uma amizade muito grande com eles. Ao Caco, nosso muito obrigado, Caco, a você. Eu não sei onde você está, mas eu sei que você está aqui. Por a força que você deu a gente, viu? Precisando da gente, a gente está aqui também. Não podemos ajudar com muito, mas o pouco que a gente ajuda com vocês. Aos meninos da direção do Atlético, que sempre esteve aí presente, sempre esteve com a gente. Nosso muito obrigado. Aos jogadores... Gente, obrigado. Vocês jogam muito. Vocês fizeram muito bonito. Então, tá aí. A entrega das medalhas para o time vice-campeão. O Atlético chegou ano passado, foi campeão. Hoje... ficou como vice-campeão da competição. Vem aí o Intermunicipal, a seleção de Quijingue. Com certeza vai vir com força máxima aí, né, Neninho Góes?
que Jengue que está de parabéns, que Jengue que foi campeão do Intermunicipal. Realmente parabéns. Um abraço, meu amigo Babau. Valeu, Babauzinho. Tá doido para soltar o foguete, Babauzinho? Tá doidinho para soltar o foguete. Cuidado. Tem outro Babau aí no time? Quem é o Babau do time? Quem é, filho? O Guilherme? Babauzinho também, Guilherme? Jogou a mão de Guilherme. Não sei como é que você estava, era no banco, velho. Entrou o segundo tempo, arrepiou. William, parabéns, William. Valeu pelo trabalho que você vem desenvolvendo à frente. É, como é o nome da equipe, William? É, projeto Mãos Solidárias. Belo projeto. Inclusive, não só foi aqui hoje que ele entregou os ovos de Páscoa para a criançada, né, William? Na região inteira aí. É um menino bom, William, gente boa. Graças a Deus está bem de saúde, né? Deu um susto em todos nós. Mas Deus falou, meu filho, fica aí mais um pouquinho, que todos nós vamos agradecer, porque você vai fazer muita coisa boa por todos. Valeu, William de Algodões. Um abraço, irmão. Agora chamo à mesa ao nosso prefeito Nininho Góes e agradecer a ele também, aos presentes, a todos, como eu já agradeci, para entregar a nossa taça de vice-campeão. Muito bem. Aí o nosso queridíssimo Nininho Góes. Quem vai receber é a taça do Atlético? André, se faça presente, por favor. Eu quero que vocês afastem, Thiago. Valeu, Celso. Se faça um presente a todos da equipe União Luvense para receber as suas medalhas de campeão. Muito bem, tá aí os heróis, os campeões. Time dirigido pelo grande Beró. Beró que jogou muita bola. Eu quero saber, Titelinha, qual é o segredo que o Suzano falou que você agora está prestes a arrumar. Já arrumou a noiva, né, Titelinha? É, Titelinha vai casar, hein, gente? Então tá aí, o pessoal da Baixa da Luva, União Luvense, se prepara ali para receber suas medalhas, sendo aplaudido para a sua imensa e apaixonada torcida. Parabéns aí aos atleticanos. Time de guerreiros! Time de guerreiros! Então, como é? Quem é dos campeões é Baixada Luva. Quem é dos campeões é Baixada Luva. Time de raça e tradição, Baixada Luva é campeões dos campeões. Esse time tem história, pessoal. É, tá aí, ó, tá pegando esse hino aí, viu, Riz? É do Bahia, pra quem não sabe, viu? É só troca o nome. Oi. Só troca o nome. Pode ser também. Mas, rapaz, o Bahia botou 2-0, Zé Cavalcante. E deixou empatar. 2-2, terminou ainda não lá em Salvador. Valeu, Paulinho Filmagens, trouxe aqui a informação que continua o Bavi lá no Barradão. Perdi o bolão, botei 2-1 Bahia, mas está dando 2-2 e tem um jogo de volta lá na Fonte Nova. Bom, tá aí, aliás, não acabou ainda, né, Paulinho? Não acabou ainda. Ei, Valdelice! Ei, Valdelice! Hoje você vai tomar jurubeba com Zé Cavalcante, Valdelice? Hein, Rosali? Ela hoje vai entrar em água dura. É, vai pegar o veinho pra botar o forró do Alcione Paredão, que vai arregaçar o coreto aí. Alguém pra falar aí, ô Risley? É, não, eu quero, deixe eles pegarem ali a medalha, porque o Evandro vai falar, o presidente também ainda vai falar. Beleza, fica à vontade aí, a festa é de vocês. Aí eu lembrei daquela musiquinha da Globo, hoje a festa é sua. Hoje a festa é nossa. É de quem quiser. Ah, danadinha. Quem vier. Tudo bem. Valeu, Rosaldo. Valeu, Nova Geração. Não deu, né? Hoje perdeu de novo, Rosaldo. Tá, a Nova Geração precisa achar uma mãe de santo, filho. É. Precisa achar uma mãe de santo, Rosaldo. É, eu chamo aqui, então, Evandro. Evandro, por favor, dê sua palavra. Ou então a gente vai deixar por último, né? Porque quem vai entregar esse troféu aí,
que foi tanto sofrido desses anos todos, que lutamos para chegar até aqui, é Zé Calvacante, pessoal. Quem vai entregar é ele, é Zé Calvacante. Mas primeiro, Zé, espera aí, porque tem um pessoal querendo falar mais um pouco aqui. Pessoal, eu quero aqui primeiramente agradecer a cada um dos jogadores que se fizeram presente nesse projeto. Lá no início do campeonato, quando o Marlon me chamou, vamos montar o elenco para a Copa BDL, que a gente foi montando os nomes, eu falei para o Marlon, vamos confiar em Deus que esse ano esse título sai. Me doía muito eu como jogador e hoje como treinador do União Luvense, ver algumas pessoas, algumas torcidas aí que cantavam, vai chorar para sempre BDL, hoje não chora mais, porque União Luvense é o único time de Quijim que se faz presente em todas as Copas e chega respeitado. Então, eu quando assumi União Luvense, quando Demário viajou, que eu assumi nesse intuito de botar a União Luvense lá em cima. Agradeço a cada um dos jogadores e a cada um dessa torcida maravilhosa, que quebra o cabeça, fico sem dormir, igual essa noite, pensando, montando o esquema de jogo para vocês, para ver meus jogadores, para ver minha torcida e para ver meu pai que está lá no céu, feliz, que ele está lá feliz com esse título. Obrigado a cada um de vocês. Valeu, Veró. Olha aqui o recadinho do Sérgio, rapidinho. Só para lembrar a todos aí, que das últimas 7 Copas da região, nós foi 5 para a final e ganhamos 3, viu? Quem manda é nós, porra! Boa noite. Boa noite a todos. Já está escuro, né? O momento agora é da gente agradecer. É a emoção. A gente tem que tentar controlar. Mas, para começar, a gente tem que agradecer a Deus. E eu quero dizer para cada um de vocês dessa organização que Deus nunca deixe nós desanimar. Nunca deixe nós desanimar para que nós sempre tenhamos essa força de nós realizar esse evento, um evento grande como esse. Agradecer a todos que colaborou, que patrocinou o nosso evento. Todo mundo tem a mão aqui para que esse evento chegasse a esse sucesso todo. Então é isso, o momento é da gente agradecer, parabenizar o meu grupo também, todo mundo suou a camisa, deu o máximo que pôde e nós chegamos à final e vamos levantar esse caneco agora. Deus nos honrou. Então é isso, quero abraçar cada um de vocês, agradecer pela presença, pelo carinho, viu? O carinho de todos, pelo apoio, o incentivo. E, em especial, meu amigo Nininho, que é o gestor do município. Desde 2016, desde a primeira Copa, ele foi um dos maiores incentivadores. Hoje está aqui presente. É uma despedida de Nininho, porque na gestão dele é a nossa última Copa. Eu quero pedir uma salva de palmas para esse cara, que foi um dos maiores incentivadores. Com todo o respeito a todos aqueles que nos ajudou, mas Nininho foi sempre especial. Nosso amigo Expedito sempre está aqui, é da nossa comunidade. Enfim, eu não vou falar o nome de todos, mas eu quero agradecer e quero convidar o prefeito Nininho aqui para o meu lado, que eu quero ouvir a palavra dele também. Grande amigo que a política me deu de presente e eu vou levar para o resto da vida. Muito obrigado a todos vocês e vou passar a palavra para o meu prefeito Nininho. Boa noite a todos. Aí, Evandro, você vai fazer eu chorar, viu, meu irmão? Mas, em primeiro lugar, vamos agradecer a Deus, Evandro, por tudo isso. E eu me sinto muito feliz pelas suas palavras, em me colocar como um dos primeiros a incentivar e a patrocinar a Copa pela sexta vez desde 2016, Evandro. Você, não só você, como toda a comunidade de Baixa da Luva, merece, e toda a nossa região. Quero aqui saudar e parabenizar você, Bigu, a você, Rubenilson, pela excelente narração, muito emocionante, Bigu. A gente só vê isso com grandes profissionais do rádio. E você, junto com o Bigu, é um deles. Como também é o nosso colega aqui, amigo da web também, que sempre está presente nos nossos eventos aqui do nosso município. Quero aqui não deixar de cumprimentar. Como você mesmo falou, Evandro, se não fosse
essas pessoas que contribuem, que patrocinam, como os nossos vereadores, comerciantes, né, e empresários que ajudam também, não só a gestão, como todos. Em nome da nossa vereadora Célia Alves, quero cumprimentar todos os vereadores aqui presentes, o nosso vice-prefeito Romerinho. Não vou citar o nome deles para não demorar, porque o povo está doido para se divertir, para dançar, né, e dizer a vocês que é com muito orgulho e satisfação em poder estar aqui hoje, participando desse evento lindo, maravilhoso, que é o esporte. E que isso me enche de orgulho por ser um gestor que sempre gostou do futebol, que sempre incentivou, e que pela primeira vez que Ginga entrou no Intermunicipal,